Bom dia, senhoras, bom dia, senhores, companheiros vereadores, funcionários da casa. Nós estamos dando início à nossa audiência pública, a de número 57, para que possamos discutir com a comunidade e os senhores vereadores a moção de número 42, de autoria do vereador Dr. Cláudio Hernani Marcondes de Miranda, que apela à Secretaria de Estado da Fazenda por urgentes providências para pagamento dos reajustes dos proventos dos ferroviários inativos. E o segundo item é a moção de número 43, de autoria do vereador Gerson Sartori, que apela ao governo do Estado pela desativação da cadeia pública de Jundiaí após a conclusão do CDP, que é o Centro de Detenção Provisória. Nós registramos as presenças dos senhores vereadores, Dr. Cláudio Miranda, quem convidamos para que componha a mesa, engenheiro Felisberto Negre Neto, Gerson Sartori, que é o segundo vice-presidente da casa, quem convidamos também para que componha a mesa, vereador Luiz Fernando Arantes Machado e a vereadora Marilena Perdiz Negro, que é a terceira secretária da casa. Convidamos também para que faça parte da mesa, ou façam parte da mesa, o nosso estimado delegado seccional de polícia, doutor Paulo Afonso Bicudo, e o senhor José Antônio Matias, que é o secretário-geral do Sindicato dos Trabalhadores em Empresas Ferroviárias das Paulistas. Ambos, porque têm interesse e também farão uso da palavra nas moções que estaremos aqui discutindo. Nos agradecendo às funcionárias, a Ana Raquel, a Thaís, senhor Paulo na taquigrafia e no audiovisual, o Mauro Sabonas, a Tarsis e a Priscila, e todos aqueles que estiveram envolvidos para que fosse possível a realização dessa assembleia. Nós lembramos que inicialmente terão a palavra, primeiro vai ter a palavra o autor da moção 42, que é o vereador Dr. Cláudio Miranda, e depois os senhores vereadores interessados em estar discorrendo sobre ela, e aí os cidadãos aqui presentes que quiserem falar, só que deverão se inscrever inicialmente com a Thaís, a nossa funcionária, que está aí de blusa verde. Ela daqui a pouquinho dará uma passada aí pelo plenário e verá e anotará as pessoas que vão querer fazer uso da palavra. O inscrito terá 5 minutos para falar, à exceção dos autores da matéria, os vereadores, e também o doutor Paulo Bicudo, bem como o representante dos ferroviários, o senhor José Antônio Matias. Sob a proteção de Deus, declaramos então instalada essa audiência pública, convidando o vereador doutor Cláudio Miranda, que, se quiser, pode ser daí mesmo, não precisa ser da tribuna, que faça uso da palavra falando na sua moção. Muito bom dia a todos. Eu gostaria inicialmente de agradecer a presença de todos aqueles que vieram para discutir essa moção, o conteúdo da moção. Dizer, senhora presidente, que eu vim hoje, nos últimos dias, eu vinha um pouco triste em relação a esse assunto. Até a própria necessidade de se fazer a moção, de certa forma, nos entristecia. Mas hoje, daqui a pouco o Matias vai usar a palavra, nós temos já motivos de nos alegrarmos, porque os desdobramentos dessa questão acabaram sendo favoráveis à categoria dos inativos da ferrovia. Por que eu vinha triste? Porque, na verdade, essa moção faz parte de um processo mais amplo que tem sido feito em todo o Estado, em câmaras municipais, através do sindicato, na Assembleia Legislativa, através de alguns deputados, de uma movimentação para que se sane uma injustiça muito grande e, na verdade, chega até a ser uma crueldade com aqueles que são
inativos, os aposentados que tanto fizeram pela ferrovia, pela cidade de Jundiaí, pelas cidades do Estado, pelo próprio Estado e pelo país, que, devido a uma série de questões jurídicas, vinham sendo impedidos de receber um reajuste total, que o Matias depois vai discorrer sobre eles, em torno de 30% nos seus proventos, com já decisões judiciais já tomadas em relação ao assunto, e a Secretaria de Estado da Fazenda, mesmo com o parecer favorável da Procuradoria do Estado, os procuradores dando um parecer favorável ao pagamento dessa diferença, a Secretaria da Fazenda criando dificuldades através de funcionários, de diretores, e protelando esse pagamento. E a categoria, os ferroviários, eles têm uma tradição de luta, são pessoas que ao longo foram forjados. A própria história do sindicalismo no Brasil tem muito a ver com a ferrovia, e Jundiaí sabe bem disso, através de Ari Normanton e tantos outros líderes dessa categoria, que ao longo do tempo mostraram que a categoria é unida e tem força de manter o combate e a luta, apesar das adversidades. E, ao longo do tempo, através de até de outras audiências públicas aqui nessa mesma casa, de manifestações da Câmara de Jundiaí, de outras câmaras, vem lutando, tentando reverter esse quadro. E a moção, na verdade, é isso. É uma moção de apelo para que o secretário da Fazenda tome providências urgentes no sentido de fazer o pagamento daquilo que a Justiça já determinou. E hoje, chegando aqui, ouvimos do Matias, e agora um motivo de alegria, senhora presidente, que o Matias vai agora divulgar, é uma notícia muito recente, na verdade de ontem, de que já existe já a previsão do pagamento de parte desse reajuste nos próximos dias. Isso fruto da luta, realmente, não foi nada de graça, e não esvazia a nossa audiência pública, nem esvazia essa moção, porque faz parte desse processo de luta, e também porque parte pode ser pago agora, pelo menos é o que se depende da informação do Matias, mas ainda vai restar uma parte para que seja depois acertado. Então, isso não pode desmobilizar a categoria, desmobilizar as pessoas que estão empenhadas em sanar essa injustiça. Então, a gente fica feliz de que, pelo menos, em parte, a luta já mostrou já um resultado positivo, com a Secretaria da Fazenda cedendo aos apelos. E o Matias tem um documento que fala, um documento interno da Secretaria, que eu até vou pedir para ele ler depois, em que um diretor, aquele diretor responsável pelo pagamento, diz, pedindo aos procuradores e ao secretário que façam o pagamento, que o secretário faça o pagamento, e ele diz lá que a pressão está sendo muito grande de associações, sindicatos, assembleia e câmaras municipais. Então, realmente, mostrando que é efetiva essa luta através da Câmara Municipal. Então, eu vou passar a palavra a algum vereador que queira se manifestar, e depois ao Matias, mas já dando os parabéns, né, aos inativos que já conseguiram, pelo menos, uma vitória parcial. Obrigada, vereador. Nós registramos também a presença do vereador Carlos Kubica. O vereador gostaria de falar sobre a moção, vereador? Ana, eu queria só parabenizar o autor da moção, o vereador Cláudio Hernani Marconi de Miranda. Venho também de família cujos pais trabalharam na ferrovia, e a gente sabe a dificuldade que está sendo a questão dos reajustes e a questão até dos processos pendentes judiciais. A gente sabe que tem um sindicato atuante, um sindicato que vem trabalhando no sentido de estar resgatando um pouco da dignidade que ficou esquecida pelos diversos governos que passaram aí, principalmente o atual. Mas a gente sabe que essa luta é uma luta que nós temos que dar as mãos. Eu acho que todas as instâncias, houve uma inserção, a gente acompanhou a nível de Assembleia Legislativa. Nós temos o deputado Mauro Menu, que eu tenho certeza que está dando uma força para a categoria. E nesse sentido, a gente gostaria de estar parabenizando o autor da moção. De antemão, já parabenizar a luta da categoria para resgatar um pouco dos seus salários, um pouco da sua história,
que o Partido dos Trabalhadores, e eu já me pronunciei a respeito disso, quando do governo, a eleição do governo do Estado, nós trouxemos uma planilha do José Genuíno, que era para resgatar a ferrovia e, consequentemente, resgatar um pouco da vida do ferroviário. Então, queria mais uma vez parabenizar. Eu não tenho perguntas nenhuma, eu acho que a moção ela é mais um instrumento para ajudar a classe ferroviária. Parabéns. Obrigado, vereador. A presidência agradece também as presenças da Leonina Schiavo, ela que é assistente social e representa nesse momento o deputado federal Durval Orlato e também nosso amigo Roberto Leme, que representa o sindicato do setor de limpeza da nossa cidade. O vereador Luiz Fernando gostaria de discorrer sobre a moção do vereador Dr. Cláudio Miranda. Somente gostaria, senhora presidente, de acrescentar ao vereador Cláudio Miranda a parabenização pela iniciativa que ele teve, já que é um antigo lutador pela causa ferroviária no nosso município. Eu, que chego agora também empenhado em lutar por algumas questões, venho me espelhando nas ações que ele vem tomando nesta casa. Parabenizar somente o vereador Cláudio Miranda pela iniciativa. Correto. A presidência passa a palavra agora ao senhor José Antônio Matias, que é o diretor, secretário-geral do Sindicato dos Trabalhadores em Empresas Ferroviárias Paulistas. Bom, meu bom dia a todos. Quero cumprimentar a mesa aqui na presença da senhora presidente. E hoje a missão está um pouco mais gratificante do sindicato. Nós estivemos aqui em 30 de julho do ano passado, também a convite do nobre vereador à época, Antônio Galdino, que promovemos a primeira audiência que resultou neste trabalho que hoje está beneficiando a categoria ferroviária. À época, nós tivemos aqui outras autoridades, prefeitos municipais, deputados, vereadores, muito significante a presença de todos aqui, e a casa estava lotada, e hoje, infelizmente, talvez por causa da chuva, não está tão igual. A luta começou em 1998, quando nós tivemos a fatídica privatização da FEPASA. Ficamos sem parâmetros para que os aposentados e pensionistas tivessem os seus reajustes de salário. O Sindicato da Paulista apostou, e essa aposta hoje finda, muito gratificante, na questão da Ferroban, Ferrovias Bandeirantes S.A. Viemos apostando, propusemos dissídios face à Ferroban, e hoje, com os resultados obtidos, vão ser repassados também aos aposentados e pensionistas da ex-FEPASA. Nós tivemos na secretaria por várias vezes, tivemos fazendo gestão junto ao senhor Rubens Peruzin, diretor do Departamento de Despesas de Pessoal, e muitas vezes ele sempre nos dava a seguinte resposta: dependemos da Procuradoria-Geral do Estado para que, através de pareceres, formalizasse o pagamento aos aposentados e pensionistas. Nesta última reunião que estivemos presente, ele fez um documento cobrando da Procuradoria uma resposta muito urgente. E dizia no documento que a pressão que recebia de políticos, de câmaras municipais, de associações, sindicatos, era muito grande. E ele teria que dar uma resposta o mais rápido possível à categoria ferroviária. E essa resposta não chegou ontem. Os ferroviários estarão tendo reajuste nos seus salários, num primeiro momento, de 8,72%, e os outros dois índices, de 9,44% relativos a janeiro de 2002 e 10% relativos a janeiro de 2003, só dependem de um acórdão que está chegando do tribunal. E isso chegando à mão dele também estará sendo feito. E retroativo às datas de cada um, respeitando a data base da categoria. Para nós, isso foi uma luta. E essa luta restabelece a ordem das coisas. O ferroviário estava sem parâmetro. Nós tínhamos aí alguns sindicatos ou associações apostando que fosse a rede ferroviária
a nossa sucessora. A rede foi apenas e tão somente a empresa que nos incorporou. Quem nos sucedeu na questão de trabalho foi a Ferroban. Os empregados que remanesceram da ex-Fepasa estão na Ferroban. Portanto, nada mais justo do que aquilo que for dado de salário a eles seja estendido também aos aposentados e pensionistas. E essa briga continuou. Aí veio o parecer da Procuradoria dizendo que Ferroban é sucessor indistintamente todos os ferroviários, que até então diziam que era 9, 10, que era rede ou Ferroban, estarão sendo beneficiados indistintamente, porque nós não podemos culpar por atos impensados o ferroviário que será agraciado com esse reajuste. E o Sindicato da Paulista recebeu muita crítica, recebeu, foi difamado de várias formas aí, mas graças ao apoio que recebeu da comunidade jundiaense, principalmente aqui, que é o berço da ferrovia, aos políticos aqui jundiaenses, falo o Carlos Kubica, vou estar lembrando alguns nomes aqui, me perdoem aqueles que eu não citar, Felisberto Negri, que abriu a porta da casa dessa Câmara Municipal, Antônio Galdino, Durval Orlato, Mauro, o Menuque, Aldo Demarque, que esteve presente aqui também, Célia Leão e Caldine Crespo. E, em especial, um agradecimento também ao hoje prefeito e então deputado Ari Fossen, que em momento nenhum deixou de estar junto à categoria ferroviária para estar hoje também tendo os parabéns, né, ou sendo parabenizado pela luta que compôs junto a gente. A Secretaria da Fazenda estará cumprindo todas as determinações legais que concede o reajuste. Nós teremos, nesse primeiro momento, 8,72%. Deve ocorrer o retroativo e o pagamento disso agora, no próximo mês de julho. O restante dos índices, até o final do ano, serão saldados, quitados junto à categoria. Então, eu quero parabenizar a categoria, que envelheceu, mas não esqueceu da luta, essa Câmara Municipal, que sempre nos deu todo o aparato necessário para podermos promover essas audiências, e, em especial, ao deputado, né, e hoje prefeito Ari Fossen, que muita gente desconhece, mas veio trabalhando, e muito, por todo mundo aqui. E agora, o Cláudio Miranda, o vereador Cláudio Miranda, que também é sogro, é genro, perdão, de ferroviário, Mário Anarelli, que com toda a sua simplicidade sempre nos acompanha nos movimentos pela moção. Não para aqui a nossa luta, não. Nós vamos sempre estar continuando e renovando sempre essas brigas, essas batalhas. A gente, hoje, nós estamos um pouco vencedores, mas queremos sair vencedores na totalidade, na íntegra, e restabelecer a condição do ferroviário, que é a questão da dignidade. Um pessoal que trabalhou, deu aí longos 30, 35, 40 anos da sua vida, estava renegado ao esquecimento, em função de alguns desmandos administrativos do atual governo. Meus parabéns aí à casa, eu agradeço novamente a oportunidade de estar aqui e podendo estar falando e tranquilizando a categoria ferroviária. Senhor José Antônio, em nome dos vereadores presentes aqui hoje e também os citados pelo senhor, que já não estão mais conosco, ou na Assembleia Legislativa, ou na Câmara Federal, ou até que ou não se elegeram ou não se candidataram, muito obrigada pela referência aos nomes. Nós registramos também a presença do vereador, Dr. Júlio César de Oliveira, vereador Julião, aqui na casa também. Por uma falha, nos esquecemos da Isabela, que também cuida do audiovisual. Vereador Júlio César, o senhor gostaria de fazer uso da palavra nessa moção do vereador Cláudio? Senhora presidente, meus companheiros de Câmara, eu, Cláudio, Gerson, Carlão, Luiz Fernando, delegado Paulo Picúdio, nosso Matias, né, o dirigente sindical aí da categoria. Eu só queria
parabenizar a categoria, que nunca desistiu da luta, né, Matias? Eu acho que essa casa, através das moções, através dessas audiências, sempre encampou, e é esse o papel do Poder Legislativo, né? É esse o papel que nós temos que desempenhar junto à sociedade, de dar o suporte, de dar o apoio, porque é uma decisão que muitas vezes não cabe a nós, mas aquilo que cabe a nós, que é lutarmos ao lado da sociedade para que as coisas aconteçam dentro do parâmetro legal, para que uma comunidade como a dos ferroviários, que eu sempre tenho dito, nas vezes que tenho oportunidade de falar a respeito, eu acho que esse é o maior erro histórico que aconteceu no nosso país, e nós vamos pagar ainda muito caro por isso. Nós já pagamos muito caro pela inversão de valores que se fez nesse país quando se mudou, em vez do investimento na ferrovia, para o investimento na rodovia, né? Nada contra nenhum tipo de categoria, muito ao contrário. Só que em todo mundo você tem a ferrovia como a mestra do transporte, tanto de passageiros como de carga. E no nosso país, ao contrário. E com isso nós sacrificamos muitas vidas, com isso nós sacrificamos muito dinheiro, né, nas estradas. Nós estamos vendo aí agora o absurdo que acontece nas estradas. Eu até outro dia brincava aqui e dizia que nesse momento o único meio de transporte que funciona é o aerolula, porque as estradas nós estamos vendo aí esburacada, acabada, tirando o estado de São Paulo, né, um pouco do sul, o resto das estradas, infelizmente, um estado muito precário. A ferrovia em vias de extinção, na sua maioria, sobrando poucas linhas, fazendo algumas interligações. Quer dizer, daqui a pouco nós vamos estar ilhados dentro do nosso país continental por erro de investimento no passado. Acho que nós já estamos pagando no dia de hoje o que nós erramos lá atrás. Então, o que a gente espera que isso possa vir a ser corrigido. E parabéns a vocês pela luta e parabéns ao Cláudio Miranda pela sensibilidade que teve e pela casa como um todo, que sempre está dando suporte. Por isso que a gente está aqui, mais uma vez, prestigiando um evento da categoria de vocês. A presidência agradece e concorda com o senhor integralmente, vereador. Sou uma defensora da ferrovia. Que saudades que tenho quando acertávamos os nossos relógios pela Sorocabana, que saía às 10h30 em ponto, a Litorina, 7h05 da manhã, daqui para São Paulo, não é? Sem risco de vida. São Paulo interior, 9h20, não é verdade? O senhor que tem os pais aí, professores, e que davam aula, era um diretor de escola, o pai diretor de escola no interior, e quanto se utilizou, não é, desse meio de transporte. E hoje, o senhor coloca bem, além de toda essa dificuldade, além de pagarmos caro tudo, inclusive o custo de vida, porque muito mais barato o transporte das mercadorias via férrea, não é, do que hoje pela rodovia. Sem contar, eu concordo, nós temos umas estradas maravilhosas, mas hoje, se tivermos que ir daqui a Ribeirão Preto e voltarmos, por exemplo, gastamos nada mais, nada menos do que R$ 58,00 em pedágio. E se fosse um trem, nós não teríamos essa despesa, não é? E aqui, eu acho que melhor que qualquer palavra, está aqui a bandeira nacional, a bandeira brasileira, que o seu Pisanelli abre aí nas cadeiras do plenário, não é? Lembrando nosso país, que país é esse que acaba com a ferrovia? E quando foi isso? Que tristeza! Na época das grandes montadoras que vieram para cá montando caminhões, montando automóveis e tudo mais. E, de repente, ótimo, maravilha, setor, região de São Bernardo do Campo, dinheiro, metalúrgico que ganhava bem, falo isso de cátedra, porque trabalhei durante 24 anos no sindicato de metalúrgicos, a categoria melhor paga. Então, foi aquela ênfase, aquela coisa. E, de repente, o desemprego, de repente, fecha-se uma Mercedes-Benz em Campinas, e, de repente, o que acontece? Metalúrgicos desempregados, e, à época, alguém lá de fora deve ter ganho, e ganho muito, por esse investimento que fez no país. E pobre de quem perdeu quase tudo, a questão dos ferroviários, a questão de quem tentou investir na ferrovia e não foi adiante. Cumprimento também com essas palavras o nosso companheiro, o Dr. Cláudio Miranda, e ele dizia, né, no início, que já veio esses
8,72% de reajuste. Mas eu quero crer que também força isso já a partir do momento que ele declarou que havia formalizado essa moção, que já faz dias que ele protocolizou na Câmara Municipal essa moção, esse documento. Então, vereador, eu acho que a sua atitude também colaborou e muito para que viesse. Não é uma percentagem significativa, mas para quem não tinha nada, significa alguma coisa esses 8,72%. E com certeza, nem o senhor e nem essa Câmara vão parar nessa moção. E vamos continuar fazendo esse trabalho conjuntamente na casa, para que sempre se consiga um melhor reajuste. Questão de ordem, vereador Gerson. Só para ressaltar a importância da luta dos ferroviários, acredito que um dos primeiros, se não o primeiro sindicato organizado nesse país, com berço em Jundiaí, e também para reafirmar que o governo Lula está lutando e destinando verba para voltar com as ferrovias, inclusive com o seu Aero Lula, que está agora em outro país, viajando novamente, mas que com o que está conseguindo, como mascate, como ele mesmo diz, vender muitas coisas, que vai dar para comprar vários Aero Lulas para poder atravessar o São Paulo de José Serra e mesmo para evitar de pagar os pedágios caríssimos colocados pelo governo da privatização Geraldo Alckmin. Presidência consulta agora o plenário. Tem alguma inscrição, Thaís? A Thaís não está. Ana Raquel, tem alguma inscrição? Alguém do plenário, setor dos ferroviários? Algum representante gostaria de fazer uso da palavra? Não. Então, está compreendida a moção, não é? Que fez, ajudou em grande parte com que viesse esse reajuste de 8,72% para os senhores. Bem, nós sabemos que o doutor Cláudio Miranda, como ótimo vereador, também é um excelente cardiologista, então ele tem o seu consultório lá e os seus clientes esperando por ele. Nós temos agora para discutir mais uma moção, a de autoria do vereador Gerson Sartori, que trata sobre a desativação da cadeia pública depois da conclusão do CDP, o Centro de Detenção Provisória. Os senhores ferroviários, as senhoras pensionistas que quiserem continuar na casa, fiquem à vontade, que a matéria também é de suma importância, é uma moção do vereador Gerson Sartori, mas a partir de agora, se tiverem compromisso, se precisarem se retirar, fiquem à vontade, assim como o vereador Cláudio Miranda. Eu gostaria apenas de, com a licença da presidência, primeiro registrar a presença do vereador Val e agradecer a presença de todos que vieram aqui para participar da discussão dessa moção, dar os parabéns à categoria e dizer que nós vamos continuar aí vigilantes e atentos para que os demais, a complementação desse reajuste seja realmente realizada e que, a partir do momento que houver algum atraso, algum tipo de protelação, essa Câmara vai se mobilizar novamente no sentido de, lado a lado com os pensionistas, lutar para que seja revertida a situação. Muito obrigado e parabéns. O vereador Cláudio Miranda já o fez, mas a presidência registra e agradece também a presença do vereador Enivaldo Ramos de Freitas, o Val. Continuando com a nossa audiência pública, agora vamos colocar a moção, também fazendo parte da pauta, de número 43, de autoria do vereador Gerson Sartori, que apela ao governo do Estado pela desativação da cadeia pública de Jundiaí, depois da conclusão do centro de detenção provisória. Nós passamos a palavra, então, ao autor da moção, o vereador Gerson Sartori. Senhora Presidente, companheiros vereadores, companheira vereadora Marilena teve que sair, meus companheiros de Várzea e Campo Limpo, os vereadores estão aqui representando os dois municípios vizinhos,
Leonina, representando Durval, Roberto, Dr. Paulo, que foi pronto e atendeu o nosso convite. Bom, a ideia da moção é discutir para que o cadeião realmente acabe. Então, houve durante todo esse período, vereadora Ana, várias moções. Acredito que muitos dos vereadores, a senhora, que é uma vereadora que já cumpriu vários mandatos aqui, já acompanhou muito a discussão, um pouco mais experiente, como diz aqui o vereador Júlio, acompanhou várias e várias discussões sobre a questão do fechamento do cadeião, do local onde o cadeião está colocado, um local impróprio para, mesmo porque tem população vizinha, tem a questão de escolas, quer dizer, um bairro totalmente urbanizado, então é uma situação bastante complicada. E na recente visita do governador Geraldo Alckmin, aqui nas obras do Trevo de Itu, ele concedeu uma entrevista à TV Educativa e à TV Tem, TV Globo, dizendo que com a vinda do CDP, iria desafogar o cadeião. Então, isso nos preocupou, uma vez que nós sempre discutimos aqui, inclusive no que nós aprovamos aqui, os vereadores, a questão do terreno para fazer o CDP, mas com o compromisso e o comprometimento de que se feche o cadeião. No dia de ontem, teve uma audiência pública, vamos dizer assim, convocada pelo prefeito municipal, um pouco maior que essa, aliás, com representação, vereadora Ana, de toda a cidade de Jundiaí. Tinha munícipes de toda a cidade, representantes da Polícia Civil, Polícia Militar, Guarda Municipal, todo o secretariado da Prefeitura, coordenadores, moradores da região, vários dos vereadores, acho que daqui os quatro vereadores que estão aqui agora estavam lá também ontem, portanto, a nossa Câmara estava com 8, 9 vereadores representando. Uma reunião bastante produtiva, muito boa, onde o secretário da Casa Civil... Eu também estava presente, é verdade. Aliás, tive a honra de representar a nossa presidente, Ana Tonelli, o que me orgulhou muito, uma vez que, naquela mesa formada por tantas pessoas do PSDB, além das autoridades civis e militares, tinha um vereador do PT lá, o que mostra que a cidade está unida em busca da solução da questão do cadeião. Então, o secretário Gustavo Húngaro fez uma exposição lá, dizendo que já tem o compromisso por parte do secretário Nagashi, que vai fechar o cadeião assim que ficar pronto o CDP. E nós, aqui na Câmara, aprovamos, na semana passada, uma comissão especial de inquérito, que também tem tudo a ver com essa questão. Então, esta comissão vai estar ouvindo, depois, de maneira oficial, o secretário, com certeza, o secretário Gustavo Húngaro. Vamos procurar falar com o secretário de Estado, vamos falar com o prefeito municipal, vamos voltar a conversar com o doutor Paulo Bicudo, até para que a gente possa estar fazendo um relatório e mostrar a seriedade que tem essa casa. É lógico que me entristece muito eu não ver aqui hoje nenhum representante do Poder Público Municipal. Talvez em virtude de ter vários bairros aí que estão com problema de alagamento e a situação que a chuva provocou na cidade de Jundiaí, em vários bairros, talvez por isso não tenha dado para vir nenhum representante, o que eu lamento, ainda que tenha lá entre prefeito e cargo de comissão mais de 500 pessoas, então daria para ter mandado um aqui para prestigiar a Câmara Municipal. Então, esta crítica eu não poderia deixar de fazer, mas infelizmente mandamos o convite e a Prefeitura Municipal de Jundiaí não mandou ninguém aqui. Mas o que não vai deixar e nem vai alterar o propósito dos vereadores dessa casa, o propósito dessa moção e o propósito da nossa Comissão Especial de Inquérito, que é, está vendo o cadeião cair, está vendo o cadeião desativado, aliás, o cair é o sentido da palavra, não sei se é construir uma creche, se é outras ideias que pode ter, menos ser cadeião, menos ser cadeia. Então, é nesse intuito, e também com a sugestão de discutir com a comunidade a retomada, eu estou vendo aqui o advogado Douglas Mondo, que por muito tempo foi presidente do Conselho Central da cidade de Jundiaí,
mas também para discutir com a comunidade a retomada do CONSEG, o Conselho de Segurança do nosso município, que para mim, e acho que para os vereadores, depois eles vão também dar a sua opinião, é uma questão muito importante, porque é a comunidade participando, é a comunidade discutindo, é a comunidade acompanhando o dia a dia. E isso acredito que nos ajudaria muito. E sempre que tem o povo participando, a gente viu isso ontem lá no Clube dos Veteranos, com 500, 600 pessoas, você cria novas alternativas. O tempo está acabando, mas precisa explicar tudo isso, presidente. Nós temos aí a fita do governador falando, só que por uma questão regimental, tem que ser gravada a sessão, e para passar a fita do governador, teria que parar a gravação, e aí não pode. Então, depois a gente pode tá emprestando a fita para quem quiser assistir, para quem quiser acompanhar, os vereadores depois podem tá vendo aqui em cima, ou logo depois que terminar essa sessão, quem quiser acompanhar a entrevista do governador, eu tenho a fita aí. Mas o intuito não é criticar, não é brigar, não é PT contra PSDB, não é partido nenhum. Aliás, o intuito é somar forças para que a gente resolva esse problema tão sério que tem no Anhangabaú e no município de Jundiaí, não esquecendo os menores que estão lá na cadeia, todas essas questões. Então, é isso que eu queria colocar aqui de início. Agradecer a todos que estão aqui e a gente vai estar acatando as ideias para estar avançando na nossa comissão de inquérito. Vereadora, a presidência diz para o senhor o seguinte: se o mandou como representante, porque sabe que, embora tenhamos ideologias partidárias diferentes em vários aspectos, o senhor é um grande lutador pelas causas e coisas da cidade de Jundiaí. E muitas vezes, não só o senhor, como a Marilena Negro, como o vereador Carlão, muitas vezes nos bastidores discutimos isso. Por quê? Quando vem um projeto do prefeito, apenas por ser ele do PSDB, o PT não vai aprová-lo. Quer dizer, isso não tem absolutamente nada a ver, porque não estávamos no mesmo caminhão de campanha. Porque sempre a gente diz, acabou a campanha eleitoral, acabaram-se os comícios, vamos nos dar as mãos, todos os vereadores, com o poder público do executivo, não é, para que possamos ter coisas boas para a nossa cidade de Jundiaí. Então, foi por isso que essa presidência designou o senhor para que estivesse lá representando, assim como foi também representando a casa e usou da palavra o vereador, eu diria, mais novo na idade, um dos mais novos também aqui na Câmara, que será o relator até dessa comissão, o vereador Luiz Fernando. Então, eu acho que é isso. Democracia é isso, é trabalhar em conjunto em prol da nossa cidade. E nós acusamos também aqui a presença do advogado, ex-presidente do CONSEG e apresentador de televisão, nosso amigo Douglas Mondo. E eu também registro a presença e convido para que assumam as cadeiras dos vereadores aqui de Jundiaí, que será uma honra para todos nós, os vereadores da cidade de Campo Limpo Paulista, o Joaquim César da Silva, por favor, venha aqui às cadeiras dos vereadores de Jundiaí, e também o José Luiz, e de Várzea Paulista, o Luciano Braz de Marques e o Claudinei de Lima Lunes. Por favor, assumam as cadeiras aqui dos vereadores de Jundiaí, que é uma honra para todos nós. Muito obrigada por terem vindo, prestigiando essa audiência pública com esses dois importantes assuntos. Presidente, começou o parlamento regional tão discutido pelo jovem Luiz Fernando. Exatamente, vereador Luiz Fernando, que veio com essa ideia de fazermos o parlamento regional, e aqui está a prova, não é? Já várias vezes que eles comparecem prestigiando o legislativo jundiaense. Vereador Júlio César, gostaria de falar na moção? Eu gostaria. Primeiro de tudo, eu gostaria de dizer que hoje, assistindo os jornais, os telejornais pela manhã, vereador Gerson, o senhor dizia agora aí de que quer ver a demolição do cadeião, etc., o reaproveitamento daquele espaço. Eu estava vendo a entrega do prêmio TAM de cinema, e um dos filmes premiados é o que filmou, ele usa, não assisti no todo, mas a cena que vi era da demolição do Carandiru.
que é uma das marcas do governador Geraldo Alckmin ter acabado com aquele espaço horrível que nós tínhamos lá, de triste lembrança, né, de tantas e tantas passagens ruins ali. E a gente sabe que isso vai acontecer em Jundiaí também. O destino final a gente ainda não tem, até porque o destino final nesse momento a gente quer que construa o CDP para que aconteça o que a nossa sociedade clama, que é a retirada do hoje centro da cidade, que outrora foi periferia, Anhangabaú, né? Porque a cidade cresce e hoje o Anhangabaú, na realidade, faz parte do centro da cidade. Nem do centro expandido mais, já faz parte do centro, né? Então, acho que é importante essa discussão. E mais, o senhor mesmo disse que tem uma fita onde pega uma fala do governador que talvez tenha dito, né? não tenho dúvidas que disse, não da desativação total, mas do desafogamento, etc. Mas a gente vê tantas coisas que são filmadas e com fitas e que absolutamente nada acontece, né? E essa casa prontamente respondeu ao senhor, tá certo? Então, eu acredito que realmente a gente não pode partir para um embate. E espero que a gente caminhe nesse sentido de não ter um embate. E sim que a gente faça, né, de comum acordo aquilo que é bom para a cidade. Que não seja utilizado de forma errada para que não se crie arestas que depois fica difícil de se aparar. Então, parabenizar o senhor pela condução ontem da fala, né? Eu estive presente lá. E achei muito interessante todas as colocações que foram feitas de todas as partes, o respeito que o senhor teve para com as pessoas ali presentes e o respeito que o senhor teve das pessoas ali presentes. Eu acho que é importante, porque o bem comum é que estava sendo visado, e eu acho que é isso que é o que importa. Temos as nossas diferenças, temos os nossos contratempos, vamos discutir muito e muito, mas tenho certeza que o senhor vai continuar defendendo o São Paulo e eu o Corinthians, certo? E vamos caminhar junto quando São Paulo e Corinthians tiver que se unir para o bem do povo. Doutor Paulo Bicudo, nosso queridíssimo delegado seccional de polícia, espero que o senhor não me mande prender por isso, me perdoe a grande falha. Era para eu ter passado primeiro a palavra para o senhor, para que o senhor discorresse, não é, sobre esse assunto, e eu acabei fazendo para o companheiro. Exato, é. E eu acabei cometendo essa falha. Me perdoe, mas agora nós gostaríamos de ouvir, então, a fala do nosso seccional, doutor Paulo Bicudo, que, aliás, já o conhecemos de longa data, antes mesmo de ter assumido a direção problemática que é, eu tenho certeza absoluta, a condução dos trabalhos da Polícia Civil como um todo, não em relação aos seus colegas, delegados, investigadores, escrivães, enfim, mas sim a responsabilidade que o senhor tem à frente desse trabalho árduo, tendo inclusive uma cadeia tão problemática e tão superlotada como é a nossa de Jundiaí. Com a palavra, então, doutor Paulo Bicudo. Muito obrigado. Senhora presidente, vereadora Ana Tonelli, que nos recebe sempre com tanta fidalguia. Muito obrigado pelo convite. Senhor vereador Gerson Sartori, autor da moção de respeito à desativação da cadeia, senhores vereadores, senhoras e senhores. A cadeia pública, até 10 anos atrás, não era problema para a nossa sociedade. Era uma repartição policial, onde alguns carcereiros, um delegado nem sempre designado com exclusividade, cuidava, zelava. Raramente havia alguma movimentação, sempre sem grandes problemas, até para os próprios moradores das circunvizinhas. De 10 anos para cá, aproximadamente, com o recrudescimento da violência, com o aumento significativo da população carcerária, necessária, uma vez que aumenta a criminalidade, e as forças policiais atuam, passou a ser um problema. Convivemos cotidianamente ali com tentativas de fugas, tentativas de rebeliões, dificuldade em se manter a ordem, a disciplina, dificuldade em se arregimentar funcionários, porque os concursos não atendem à demanda necessária, poucos carcereiros. Enfim, o problema foi crescendo, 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 e estamos hoje diante de um problema extremamente grave,
onde ali quase 500 presos, tivemos ontem 554 presos, 454 presos amontoados, e buscando todos e a todo momento a liberdade. Então, é um, como se diz na gíria policial, é um barril de pólvora a cada momento. De algum tempo para cá, se tenta a instalação do CDP. Houve encontros, desencontros, dificuldades na questão do governo em ter o CDP, em autorizar, em ter a verba, dificuldade na comunidade, através da prefeitura, em ceder o imóvel. Enfim, mas num esforço comum, onde merece destaque a participação precisa, determinada, do nosso prefeito Ary Fossem, quando o primeiro ato do governo dele, ou o primeiro ato como prefeito, ao encaminhar um projeto à Câmara, encaminhou o pedido de autorização da mudança da lei orçamentária, e a Câmara, de pronto, respondeu autorizando, fazendo essa autorização, permitindo que houvesse a desapropriação. O próprio judiciário, o doutor Cedel, concedeu uma liminar em 24 horas, permitindo também o ingresso no terreno objeto dessa desapropriação. Enfim, toda a comunidade, cada um dentro da sua área, se envolveu, participou, e hoje o CDP, não digo que seja uma realidade física, mas já é uma realidade em termos de execução, pois já está sendo, inclusive, desmatado o terreno, preparado para o desmatamento do terreno. Enfim, é um problema que está sendo resolvido e será resolvido em curto espaço de tempo, e a cidade poderá respirar melhor após a construção desse CDP. Se, por um lado, é um problema para o bairro, na questão da segurança, também é para a polícia. Na realidade, a cadeia pública engessa a polícia civil. Nós temos lá, e eu me perdoe sair até um pouco assim do tema, o que vai ser feito com o cadeão, que é o objeto da moção, mas é uma oportunidade rara que eu tenho de explanar as dificuldades e tudo aquilo que vem atrás do problema cadeia pública. Hoje nós temos 26 investigadores de polícia destinados à cadeia pública, 16 destinados à investigação criminal, que é a função da Polícia Civil. Então, veja a distorção que acontece, a comunidade fica sem a investigação necessária, os crimes não são investigados, porque a Polícia Civil tem que ter 26 investigadores, é o mínimo do mínimo para conseguir manter a duras penas aqueles quase 500 homens encarcerados. Então, com o advento desse CDP, também a cidade terá diretamente e imediatamente uma qualidade de segurança melhor, porque mais crimes serão esclarecidos e mais criminosos serão encaminhados às barras da justiça. Então, dentro desse caminhar, agora concreto, célere, rápido, com ações coordenadas, surgiu essa perspectiva do cadeão continuar a existir após o CDP. Com muita propriedade, com muita oportunidade, o nobre vereador Gerson Sartori se preocupa com isso e solicita essa audiência pública para que seja tratado do assunto, uma vez que, como disse a nossa presidente, o governador acenou com a possibilidade da continuação da cadeia pública. Dentro desta linha, antes de estar presente a essa reunião, lógico, procuramos nos informar com as nossas chefias, uma vez que a limitação da nossa função não permite determinar o que será feito com o cadeão. Recebi um telefonema anteontem, doutor Marcelo, que é o secretário de Segurança Adjunto, e pedindo que transmitisse. Ontem foi transmitido pelo doutor Pavan e hoje por mim, que a cadeia pública não existirá após a inauguração do CDP. Será dado um outro destino, talvez até uma delegacia participativa, me parece ali perfeitamente adaptável, aquele prédio amplo, com estacionamento, melhor do que onde ela está hoje, na Mário Borim. Enfim, um destino será dado, com certeza em benefício da sociedade e a não permanência do cadeão nos modos em que está após a inauguração do CDP. Eu acho que isso tranquiliza a casa, tranquiliza
o vereador autor da moção, no sentido de que haverá uma utilização diferente, nós teremos a tranquilidade para a população do Anhangabaú, para a Polícia Civil, que poderá destinar os seus esforços para a atividade fim, que é a investigação criminal. Aproveitando também a oportunidade, eu acho que é importante que, nessa luta toda, o nosso ex-presidente do CONSEG, Dr. Douglas Monto, teve uma participação muito intensa na ocasião em que o CONSEG atuava aqui como um todo na cidade, uma vez que hoje ele está distribuído pelos distritos, mas merece também o nosso cumprimento, nosso agradecimento, o Dr. Douglas Monto. Então, essas as explicações, essas as informações que eu gostaria de passar, e agradecendo sempre a oportunidade de poder aqui fazer uso da palavra. Pedindo desculpas mais uma vez e agradecendo a sua fala, senhor seccional. Como é bom, né, nascermos em Jundiaí, termos sido criados aqui, e quando o senhor fala da desativação, a preocupação dos moradores do Anhangabaú, quando o vereador Júlio César falou da saída de lá, que está num bairro, uma área central, não é? Nem é mais grande Jundiaí, sim, já faz parte do centro, o bairro do Anhangabaú. As pessoas aqui da minha idade vão se lembrar, os mais novos com certeza não, quando a cadeia era onde hoje é o prédio do fórum. Eu me lembro bem, eu criança ainda, mas era o mínimo de pessoas. As pessoas estão rindo aí, lembram-se perfeitamente, tinha as grades, não é? E a gente passava por lá, e eu criança ainda, e eu ficava assim meio apavorada, e eles segurando nas grades. Então vejam bem, era na área literalmente central, não é isso, Dr. Douglas? Em frente à igreja de São Bento, uma das praças principais, era aí a cadeia pública de Jundiaí, depois que ela mudou lá para o bairro do Anhangabaú, e hoje, claro, já não comporta mais, porque já está numa área central da cidade de Jundiaí. Senhora Presidente, só para uma questão de ordem rápida. Não podemos deixar de elogiar a bravura com que a Polícia Civil, com seus 26 homens, seguram esse barril de pólvora que tem lá. Isso também tem que ser elogiado, sob o comando do Dr. Paulo, que tão bem coordena a Polícia Civil de Jundiaí, e nós sabemos das dificuldades que são a falta de equipamento, de homens, tudo isso, mas a bravura tem que ser reconhecida, porque enfrentar um barril de pólvora com tão pouco efetivo, só com homens sérios à frente da polícia. Vereador Luiz Fernando. Senhora Presidente, eu peço licença para fazer uso da palavra, após uma explanação brilhante do Dr. Paulo Bicudo, com as suas palavras ponderadas e inteligentes acerca do que nós estamos hoje tratando nessa audiência pública, que é justamente o que será, após a desativação da cadeia pública de Jundiaí, aquele espaço, cuja preocupação também foi exposta pelo vereador Gerson quando protocolizou nesta casa esta moção, solicitando ao governo do estado que desativasse e destruísse completamente aquilo que está sendo hoje utilizado para o encarceramento de mais de 454 cidadãos que, de fato, não merecem estar nas condições desumanas em que estão, apesar de serem transgressores da lei. Eu somente pedi esta oportunidade porque é uma preocupação muito próxima, resido naquele bairro e sei da importância que será a destinação daquele local para uma outra coisa, sendo que nós temos ali um anseio da população para a construção de uma unidade básica de saúde ou de um pronto atendimento ou algo neste sentido. E lutarei, já de antemão adianto, pela construção naquele espaço de um PA, já que a região central da cidade, já que o Anhangabaú já é tratado desta forma, não conta com nenhum atendimento nesse sentido. Então, já é de início uma luta que eu peço o apoio de todos para que nós venhamos a travar no sentido de conseguir utilizar aquele espaço para a construção de um PA. E somente fazendo uma lembrança, uma recordação daquela que foi a minha primeira moção aqui nesta casa, que vinha justamente apelar ao governo do estado por urgente transferência de local da cadeia pública de Jundiaí. Esta foi a moção número 1 do ano de 2005, lida nesta casa e, graças ao bom Deus, atendida pelo governo do estado. Hoje eu me sinto um pouco mais tranquilo após a explanação de ontem do prefeito Ari Fossey, quando ele tratou
da cadeia pública de Jundiaí como algo já praticamente superado no sentido da sua construção, já que a área, o local, o CDP já foi licitado, o processo licitatório já está concluído, a empresa já está contratada, todas as preocupações no sentido ambiental foram tomadas e o momento, de fato, é para que se nos próximos 10 meses aquele local já não seja mais somente um sonho, né, delegado, seja de fato a realidade e a construção objetiva de um espaço que irá abrigar mais de 700 presos em caráter provisório. E lembrando também, já que encontra-se aqui neste recinto o Dr. Douglas Mondo, que é também de autoria deste vereador, um requerimento ao plenário. Na realidade, ele foi feito como projeto de lei de número 9.341, que vinha solicitar a implantação do Conselho Integrado de Segurança Pública e de Defesa da Vida, que recebeu parecer contrário da consultoria jurídica desta casa. E foi transformado em requerimento de informação ao prefeito, para que ele nos desse aí a informação sobre a possibilidade, ao chefe do executivo, sobre a possibilidade de que o projeto em questão fosse implementado na cidade, já que, quando existia, trouxe grandes frutos a essa sociedade. Então, nós ficamos extremamente felizes pela iniciativa do Gerson Sartori em trazer a público e trazer à tona essa discussão. Inicialmente foi interpretada em caráter de afronta ao Poder Executivo, mas eu, por conhecer o Gerson há pouco tempo, mas com profundidade, sei que a intenção era justamente de trazer à sociedade o debate daquilo que seria após a desativação do cadeião do Engabaú. Fico extremamente honrado por ontem ter representado, ter sido citado lá dentro do próprio Clube dos Veteranos como representante do bairro do Engabaú. Fico extremamente feliz, me honro desse posicionamento, como ali fui tratado, e reforço o meu compromisso com a população daquele local, que de fato necessita de um representante, que de fato tem a necessidade de que os seus anseios sejam atendidos pelo chefe do Poder Executivo Municipal, o senhor prefeito Ari Fossi. Eu faço destas as minhas palavras, somente também felicitando e agradecendo a presença dos vereadores de Campo Limpo Paulista e de Várzea Paulista, que já se preocupam e já nos honram com a possibilidade também da sua participação no Comitê Parlamentar para Desenvolvimento Regional, que tratará a fundo e com afinco as questões de interesse da nossa região. Não há mais como vereadores e parlamentares de qualquer esfera de poder serem tratados como office boys de luxo. Não há mais essa possibilidade. Nós temos, sim, o comprometimento com as pessoas, o comprometimento com os cidadãos, e somos os mais próximos da população. Não adianta qualquer representante do Poder Executivo dizer que tem maior proximidade com a população do que os legisladores, porque não tem. E, desta forma, faço também aqui o meu conjunto de luta com a vereadora Ana Tonelli, que vem sempre discorrendo a esse respeito, como a valorização do Poder Legislativo, como um poder, de fato, constituído para representar a população, se não como, mas melhor do que o Poder Executivo. Muito obrigado. A presidência agradece a citação, vereador. E o senhor tem razão. Ontem começou todo o processo da construção do CDP, aqui na casa, não é verdade? Claro, começou com o Executivo querendo tirar a cadeia do Anhangabaú, mas para que isso fosse possível, houve a necessidade de enviar para esta casa a aprovação da desapropriação do local onde será construído o CDP. Se nós não tivéssemos aprovado, o prefeito não estaria agindo, porque não pode, ele fica de mãos atadas. Então, eu sempre digo, enquanto eu viver, esteja ou não fazendo parte do Poder Legislativo, serei uma grande defensora e fico feliz em vê-lo que também o senhor comunga dessa mesma ideia. Eu tenho certeza que os demais 14 vereadores também. Não se trata de uma vaidade pessoal, mas de valorizar o Poder Legislativo, muitas vezes vilipendiado por pessoas que não conhecem, que não sabem como funciona esse poder, porque se interrompem as sessões, porque há as discussões e o que é feito aqui no poder. Até as pessoas que dizem que o vereador só trabalha às terças-feiras, não é, vereador Luiz Fernando? Então, eu fico feliz em tê-lo também comungando dessa ideia
Eu acho que é isso que nós precisamos. Os vereadores da região sabem muito bem quanto é difícil o trabalho, a luta do vereador, não é? E é onde começa tudo. Se os senhores lá não aprovarem os orçamentos dos seus municípios de Várzea e de Campo Limpo, os prefeitos ficam de braços cruzados o tempo todinho, porque não há o que ser feito. Não é? Só em caráter complementar, eu lembro ainda de um discurso que fiz nessa casa logo no início, em que eu dizia e repercutia aquilo que o senador José Sarney havia falado em uma de suas exposições no Senado, de que o Estado, senhora presidente, ele é mantido e governado por leis e não por homens, e as leis se iniciam nesta casa. Exatamente. Aqui, a Assembleia e a Câmara Federal. A presidente registra também a presença do vereador José Galvão Braga Campos, o vereador Tico. Vereador Val, gostaria de fazer uso da palavra para falar na moção. Senhora presidente, mediante tudo que já ouvimos ontem, hoje, eu acredito que o problema do CDP, o Cadeião, está, como já disse ontem o nobre vereador Gerson, já praticamente vencido. Porém, ainda ontem, durante a audiência ontem, um morador do bairro me procurou, dizendo, olha, só destacou-se aqui o que está pela luta, o Gércio e o Luiz Fernando, e os demais vereadores. Eu falei, não, isso é uma luta de todos os vereadores. Estamos muito bem representados pelo Gércio. O Executivo mencionou somente o nome do Luiz Fernando, como representante de vocês, para se destacar nesta reunião, mas todos os vereadores estão empenhados e vamos acompanhar. E ainda mencionei com ele que, embora a maioria dos problemas já estão sendo sanados, foi comentado que em breve se começará a construção, e daí conta-se 8 meses. E como já disse muito o doutor Paulo, o qual a gente conhece de longa data, ele não nos conhece, mas eu conheço de longa data, me ajudou algumas vezes, dentro da lei, solucionando problemas que tivemos aí com alguns delinquentes. Pois bem, ele disse que é um barril de pólvora, né, e isso foi comentado ontem lá. Resta-se dizer como vamos passar esses 8 meses, isso contando do início da construção. Sendo assim, nós precisamos ainda muito dessa CEI para acompanhar, para ver, agilizar o início dessas obras e ver algum mecanismo que possa ajudar até o executivo, o competente delegado que temos, ainda melhor monitorar esse barril de prova, para que ninguém vá lá incendiar, colocar lá um pavio para que isso possa explodir. Então, nós temos 8 meses, a partir da data inicial, ainda para continuarmos com esse sucesso, embora com esse risco enorme, o competente delegado, com seus comandados, vem assegurando aí a segurança para os nossos moradores do Anhangabaú e, como diz bem aqui o Luiz Fernando, no centro, né, que já faz parte do centro, o Julião já falou, é para todos nós. Então, eu quero também deixar aqui minhas congratulações ao delegado pela competência mesmo, de estar cuidando tão bem, né, assegurando aí para os munícipes esta segurança, como já foi dito aí, investigadores requisitados, né, para contribuírem ali. Está certo que há uma certa deficiência na área investigativa, porém, né, há uma prioridade. Temos que priorizar mesmo e procurar atender às demandas de mais necessidades. Portanto, eu quero parabenizá-lo, em nome de todas as autoridades que vêm garantindo essa tranquilidade aí para que possamos viver tranquilo nesse município. Gerson, parabéns. PT, mais uma vez, mostra que tem gente de qualidade e eu me orgulho de ser aqui parceiro vosso aqui nessa Câmara Municipal. Obrigado. Registramos também a presença da vereadora, doutora Silvana Cássia Ribeiro Batista. Claro, doutor Paulo Bicudo. E agradecer os elogios imerecidos, mas eu tributo vamos dizer, a razoável tranquilidade que hoje temos aí no Cadeião, não só os 26 investigadores, mas pelo brilhante delegado, foi o doutor Fernando Ivanaga, que é o condutor direto do problema do Anhangabaú.
Dentro dessa linha de pensamento do senhor, o que precisamos fazer neste período é a manutenção de vagas na Secretaria de Administração Penitenciária, na SAP, dos presos condenados. Nós tivemos, de janeiro para cá, apenas uma remoção que está acontecendo essa semana. Isso é difícil manter com o crescimento da população carcerária. Se a SAP abrir vagas, tiver uma continuidade na recepção dos presos condenados, hoje temos lá mais de 50 presos, estávamos com 116, 35 removidos, devemos estar hoje com 80 presos em condições de remoção. Então, uma solicitação, um pleito, uma intervenção da Câmara, através da SEI ou através da própria Câmara como um todo, solicitando que sempre que haja possibilidade, vagas surjam para que possamos, diminuindo o número de presos, obviamente diminuir a tensão, a pressão e o risco de uma rebelião ou de uma fuga em massa. Vereador Carlos Kubica, o senhor gostaria de falar sobre a moção? A pergunta ia justamente nesse sentido, o doutor Paulo Bicudo acabou de responder, porque a preocupação desse vereador não é que daqui a 8 meses nós vamos ter definitivamente o cadeião desativado. É nesses 8 meses, a superlotação, como é que nós vamos resolver esse problema, porque a qualquer momento, como Vossa Excelência bem disse, pode haver uma fuga, a preocupação é constante. A gente sabe que houve uma remoção de 23 presos, parece que vai mais 15, com probabilidade de mais 15, que são já os condenados, com sentença. Era minha preocupação nesse sentido, mas praticamente o senhor respondeu. Eu acho que a SEI ela pode colaborar nesse sentido. Eu acho que nós devemos, enquanto que vereadores e munícipes, preocupados com essa questão, a gente sabe quantos anos durou essa preocupação e essa angústia da população do Anhangabaú, e nós sabemos que estamos próximos de ver o problema resolvido. Mas, nesses 8 meses, nós temos que fazer alguma coisa para que diminua até a questão da humanidade com aqueles presos que estão lá, porque onde tem, para ser 120, parece-me que tem próximo de 500 hoje. Então, eu acredito que eles vivam em condições subhumanas, apesar de estarem condenados, ou muitos deles delinquentes, com algum tipo de agravamento no seu dolo, na sua vida. É nesse sentido que eu queria até agradecer as suas palavras, doutor Paulo. Ontem o senhor não estava lá. Eu confesso que eu sou muito autêntico. Ontem, apesar de toda a explicação do Gustavinho, que desde o início eu estou na segunda legislatura, o que me pareceu foi mais uma reunião para os comissionados do que propriamente dito para os moradores do Anhangabaú. Confesso que até conversando com o Gerson, em função da audiência pública de hoje, eu achei que aquela reunião foi até proposital, para talvez até esvaziar hoje aqui, mas eu quero acreditar que nós tenhamos aqui uma Câmara que não vê a questão da bandeira partidária, mas eu sou autêntico, como disse anteriormente, e com os meus 28 anos de serviço público, o que eu vi ali foi uma explicação para os comissionados, a maior parte comissionada da prefeitura, e poucos moradores do Anhangabaú eu vi, apesar de saber que os moradores querem a solução final dos problemas. Então, eu fiquei contemplado, agradeço suas palavras. O senhor foi muito bem representado pelo delegado que estava lá e fez um apanhado geral. Acho que até abrilhantou mais algumas dúvidas que eu tinha, mas, nesse sentido, eu quero agradecer suas colocações e a gente... Quero enfatizar que a gente tem que estar com uma preocupação constante de estar diminuindo a quantidade de presos para dar uma garantia maior nesses 8 meses que virão. O vereador Joaquim César da Silva, de Campo Limpo Paulista, gostaria de falar? Bom, eu gostaria de parabenizar esse evento, mais uma vez, o Gerson, cumprimentar aqui os nossos companheiros vereadores desta casa. Eu não sei se é um pouquinho antigo, né? A gente, na década passada,
Nós vimos muito falar sobre cadeias agrícolas, inclusive eu conheci no interior de São Paulo, em São José do Rio Preto, a gente via o IPA, né? A gente vê que ali os presos, eles têm condições de estar trabalhando, de estar sendo útil à população, e muitos deles diminuem a pena durante o trabalho, né? Então, a gente vê que, como cristão, a gente sabe que muitas pessoas são levadas à violência, muitas pessoas, talvez, sem perceber, eles entram nesse caminho da violência. A gente vê hoje, aqui em Jundiaí, essa superlotação da cadeia. Em Campo Limpo, ontem, eu estive conversando com o delegado, e ele disse também lá que, de 25, nós estamos com 109 presos em Campo Limpo Paulista. Então, a gente vê a situação também, como que vive esse pessoal. Eu gostaria de fazer até uma colocação ao doutor Paulo. Doutor, eu gostaria de saber por que, nesses longos anos, pararam de falar sobre penitenciárias agrícolas, coisas que geram emprego para que os presos tenham ocupação, que todas as cadeias que a gente veja ali é uma escola para bandidos. A pessoa ela entra de uma maneira, entra mais ou menos, ela sai um super profissional na violência, em até formação de cartel. Eu gostaria de que o senhor pudesse colocar um pouquinho sobre a cadeia agrícola, onde que gera emprego, tem alguns municípios do interior de São Paulo, que tem até mini usinagens metalúrgicas, que ali os presos trabalham, inclusive uma época atrás passou no Fantástico, eu não lembro bem o local, mas falou sobre isso daí. Jundiaí, como é uma região grande em terras, nós temos uma grande produção de uva na região, não teria que se pensar um pouquinho nesse lado, um pouquinho para que os presos também não se tornassem tão onerosos para a população, que a gente vê que tem um custo muito alto. Eu gostaria de ouvir um pouquinho, me perdoe se eu estou ultrapassado nesse pensamento, mas eu gostaria de ouvir um pouquinho do doutor Paulo. Muito obrigado. Embora não seja matéria em discussão, doutor Paulo, nós estamos falando sobre a comissão, não é? da desativação do nosso presídio. Se o senhor puder responder. Na realidade, Campo Limpo também será beneficiado com o CDP, porque os presos de lá também deixarão de ali permanecerem. Ocorre o seguinte, vereador, a questão de cumprimento de pena ela é tratada em outra secretaria, a Secretaria da Administração Penitenciária, hoje administrada pelo Dr. Nagashi Furukawa. Há um conflito, na realidade, de ações nesse sentido, porque a polícia ela é destinada a fazer a investigação criminal, ao atendimento das partes, ao atendimento das vítimas, à elaboração de atos de polícia judiciária. Com o correr dos anos anteriores, a polícia acabou abraçando essa situação, acabou permanecendo com os presos. De alguns anos para cá, esse sistema prisional ficou tão complicado, tão problemático, que o governador, entendendo essa situação, e alguns governadores anteriores, já o Dr. Geraldo Alckmin, passou a edificar, a fazer as construções dos centros de detenção provisória, que já são órgãos, já pertence à Secretaria de Administração Penitenciária. E o que ele deseja com isso? Eliminar a polícia dessa missão, que não é nossa. Nós não estamos preparados para isso, nós não temos treinamento para isso, não temos nem conhecimento. Como eu não tenho conhecimento como funciona uma penitenciária, como funciona um mecanismo de penitenciária agrícola, onde o preso possa trabalhar. Então, não tenho capacidade de poder informar o senhor por que isso não acontece, porque é de outra secretaria. Mas, com certeza, Campo Limpo vai ficar muito feliz com a desativação da sua cadeia, onde os policiais lá poderão se dedicar à sua missão fim, que é a investigação criminal e o atendimento da sua população. De Campo Limpo ainda, o vereador José Luiz, gostaria de fazer uso da palavra, fique à vontade. Eu acho a iniciativa excelente, né, por parte do Gerson, e o apoio que os vereadores aqui de Jundiaí também estão dando à iniciativa. É fundamental tirar um cadeião de uma área populosa, né, onde que pode gerar graves problemas para a população ali presente e afastar isso daí, né, um barril de pólvora, como foi dito aqui. Mas eu gostaria de
apoiar as palavras do meu companheiro de Campo Limpo, né, no sentido de que não criemos aqueles depósitos de seres humanos como é as cadeias que existem aí. Vamos pensar em recuperar essas pessoas, vamos pensar em trazer essas pessoas para o convívio da sociedade, né, e acabar com a marginalidade em si, acabar recuperando essas pessoas. E fico feliz, né, pelas falas do Dr. Paulo Bicudo aí, de que Campo Limpo será beneficiado também, porque é sério lá também o problema desse amontoado de pessoas lá, né? Uma cadeia que está prevista para atender 25, né? E nós temos mais de 100 presos. Isso aí é desumano, isso aí não pode, em hipótese alguma, acontecer. Né? E também vamos mandar uma mensagem aí para o governador, né? Que tome providências contra a FEBEM também, que se o adulto, né, merece recuperação, quanto mais a criança. E o que nós estamos vendo é o que o meu companheiro falou. As cadeias passam a ser a escola do crime. A pessoa entra na cadeia como criminoso sem periculosidade e sai lá um doutor na malandragem, no crime. Então, temos que mudar essa mentalidade, temos que procurar fazer desse sistema prisional algo que recupere o ser humano. Era isso que eu gostaria de elogiar, a iniciativa de todos nesse sentido. Muito obrigado. Obrigada, vereador. Companheiro de Várzea Paulista, vereador Luciano Brás de Marques. Primeiramente, gostaria de parabenizar a condução dos trabalhos, a presidência dessa Câmara, a Ana, de longo tempo, que a gente tem tido um relacionamento, um contato em relação à educação, e os nobres pares, pela maturidade, no sentido do pensamento único em prol da população, não só de Jundiaí, mas da região como um todo, quando aprovou a SEI proposta pelo nosso companheiro Gerson, que com certeza será um instrumento de extrema valia no sentido para que nesses 8 meses, que se possível se diminua esse tempo, para que esse processo seja o mais rápido possível. E no sentido da segurança pública, mencionando que o companheiro aqui de Campo Limpo Paulista tocou, esse ano já são quase 30 rebeliões na FEBEM, então é algo muito preocupante. E nós aqui de Várzea Paulista pudemos acompanhar de perto as rebeliões que aconteceram aqui no cadeião de Jundiaí, e é uma preocupação muito grande para a sociedade como um todo, e essa iniciativa é louvável, Gerson. Então, mais uma vez, eu parabenizo e parabenizo essa casa pela essa preocupação. Obrigado, companheiro Luciano. E agora, de Várzea Paulista, também o companheiro vereador Claudinei de Lima Lunes. Quero parabenizar a presidência dessa casa também, ao companheiro Gerson, doutor Paulo. Eu vivo apesar de morar em Várzea, sei que esse CDP vai resolver o problema da nossa região inteira, aqui, né? Várzea, Campo Limpo, Jundiaí. Eu moro na região lá dos Américas, sei que já teve muito problema lá e tem muito preso de várzea aí nessa cadeia. E tem uma irmã que mora lá no Encostar, e ela vive um problema difícil ali, já invadiram a casa dela várias vezes, então a gente sabe que aquilo ali é um barril de pólvora mesmo. Então, com essa construção do CDP aí, vai resolver o problema da região. E parabéns, Gerson, pela... Obrigada pelas palavras, vereador Claudinei. Vereador Tico. Bom dia a todos. Só queria justificar a minha ausência. Cheguei atrasado porque a chuva de ontem fez muito estrago na cidade, principalmente na nossa região. Caiu alguns barracos lá, algumas casas, e a gente estava lá atento com esse problema, com essa problemática. Parabéns, Gerson, pela iniciativa, né? E cumprimentar aqui os companheiros, Luiz Fernando, a Silvana, os companheiros de Várzea, Carlão Kubica e o nosso ilustre doutor Paulo Bicudo. Eu queria fazer uma pergunta, doutor.
no sentido em que a cadeia de Jundiaí hoje, a superlotação, todo mundo sabe que está acima do seu, da sua capacidade. Agora, esse CDP, esse modelo de CDP, a gente não vai correr o risco também, num futuro muito próximo, de estar com a mesma situação do CDP lotado, como está a cadeia pública hoje? Isso é uma pergunta que a gente faz. E qual é a média de tempo que um preso fica num CDP? Porque daqui a pouco a gente sabe que a morosidade da justiça, ela existe, né? Então, a minha preocupação é essa. Quanto tempo fica um preso nesse modelo de CDP e qual é a projeção? Se vai ficar aí, se num próximo, num período muito próximo, aí a gente já tenha esse mesmo problema que nós temos na cadeia pública. Na realidade, a relação do CDP, que já é um órgão da Secretaria da Administração Penitenciária, é muito mais fácil com as penitenciárias, com os locais onde os presos cumprem as penas, porque são todos órgãos da mesma secretaria. Então, a dificuldade que nós temos de conseguir a vaga do preso após a sua condenação é muito maior. Então, não acredito que ocorra esse tipo de problema. Nós temos aqui uma média de 300 a 350 presos hoje que estão respondendo ainda a processos, que devem permanecer ainda na sede da sua área de atuação criminosa, vamos assim dizer. Então, ele condenado, ele pode ser removido para uma penitenciária para o devido cumprimento da pena. Então, mesmo que o nosso CDP aqui vá absorver os presos de Jundiaí, de Várzea, de Campo Limpo e de Itupeva, não acredito que esta margem, me parece que o CDP são 830 presos, algo em torno desse número. Esse número não será atingido pela nossa população carcerária que esteja respondendo ainda a processos. Então, me parece que pelos próximos 10, 15 anos, isso não será problema. Antes de passarmos a palavra à nossa companheira, nossa amiga vereadora, doutora Silvana, eu convido aqui também o companheiro vereador Toninho, de Várzea Paulista também. Eu confundo, não conheço bem ainda todos os nossos amigos da região, mas que também ocupe uma das nossas cadeiras aqui, por favor. Vereadora doutora Silvana. Bom dia a todos. Tenho que justificar um pouco o meu atraso, porque eu estava no posto de saúde atendendo a população. Mas dizer que eu queria resgatar um pouquinho a história da questão do sistema prisional. E aqui eu vejo meu amigo Douglas Mondo, meu amigo de infância. Quando nós, em 95, na rebelião, né, da cadeia aqui do Anhangabaú, nós estivemos por inúmeras vezes lá com o secretário, né, da administração penitenciária para transferência de presos. Naquela época, se não me falha a memória, nós tínhamos uma superlotação em torno de 380 presos na época, para uma cadeia que, na verdade, tem uma lotação para 120, 130 presos. E foi uma dificuldade enorme, porque nós precisávamos, naquela época, transferir principalmente as mulheres, porque o que estava dando problema na cadeia, naquela época, eram as presas da cadeia feminina, na verdade. E conseguimos transferi-las para Itupeva, né? E, na época, foi um trabalho muito grande. Na época, eu, o Mauro Menu, que agora é deputado federal, o Douglas Mondes, estivemos várias vezes em São Paulo. E, já naquela época, nós ouvimos do secretário de Administração Pública que o sistema prisional já era falido, naquela época, 10 anos atrás, pelo número de presos que nós tínhamos condenados aqui e que não havia condição de transferência, pelas dificuldades até de se alocar os presos, nesse acolhimento realmente do sistema prisional, né? Nós falávamos naquela época já sobre a questão da profissionalização dentro das cadeias, né? E aí a gente resgata um pouco a questão que desde aquela época nós já falávamos de que a cadeia superlotada era principalmente em função das questões sociais por que passava o país, a questão do desemprego, a questão da droga, a questão principalmente da morosidade, né, dos processos judiciários,
das dificuldades e do custo, inclusive, naquela época, das audiências judiciais que se transportava o preso e o custo disso para o Estado. E aí eu vejo que pouca coisa mudou em 10 anos, né? Ou acho que as coisas complicaram em 10 anos. Hoje, quando eu vejo que após 10 anos, o modelo da FEBEM ainda não é um modelo ideal, né? Isso me preocupa bastante. Me preocupa pelo sentido de que, se a gente não conseguir recuperar os jovens na FEBEM, se a gente não conseguir ressocializar esses jovens, com certeza nós os teremos no sistema prisional depois de um certo tempo, porque eles cometerão delitos e eles estarão indo para o sistema prisional. O que me preocupa em relação ao CDP é que ele realmente não vai acolher, principalmente, os que já estão em processo de julgamento e aqueles também que já estão condenados e que deveriam ir para suas cidades após a condenação. Então, eu pergunto, eu sei de todo o seu trabalho, doutor Paulo, eu sei do seu incansável trabalho, né, e sei da sua vontade em querer resolver esse problema, e sei que não é uma vontade sua, não é aquela dos demais em relação, muitas vezes, à Secretaria de Administração Penitenciária, que na época a gente viu a dificuldade e a necessidade de tentar resolver, mas sem ter por onde, né? Então, eu pergunto agora ao senhor, será que desta vez, né, mais uma vez essa Câmara monta uma comissão de investigação, mais uma vez nós estamos aqui, depois de 10 anos, né, os que não estavam aqui estão achando até interessante, mas são 10 anos de luta em cima disso, 10 anos que a população do Anhangabaú reclama, né, a questão das fugas, as questões das rebeliões. Eu estive lá numa rebelião e vi as condições desumanas que estavam os presos, né? A gente pode até ter essa sensação de querer condenar todo mundo, mas eles também estavam em condições desumanas, a cadeia inundada até em cima, cheia de rato, barata, gente doente misturado com gente sã. Eles me pediam um remédio, porque me conheciam do São Vicente, que eu era chefe do pronto-socorro, e eles passavam comigo lá. Então, eu fico muito preocupada. Tudo bem, nós vamos desativar a cadeia do Anhangabaú, mas eu fico preocupada. Será que esse modelo agora, né, do CDP, será que o modelo da FEBEM a gente vai conseguir modificar, vai melhorar? Será que esse modelo do CDP é o modelo ideal? Será que nós vamos conseguir realmente melhorar um pouquinho a questão do sistema prisional? Eu lhe pergunto. Na realidade, eu tenho convicção de que essa questão do preso que está respondendo ao processo, que permanece no município onde cometeu o delito e que, após a sua condenação, ele é removido para uma penitenciária, esse problema vai ser resolvido. Como eu respondi ao vereador, é um prédio moderno, amplo, com boas condições. Realmente, as condições aqui no Anhangabaú são absolutamente desumanas. E, a cada preso que entra, piora a situação dos que estão lá. Não tem a menor dúvida. Restam duas questões, que a senhora dividiu a problemática. A dos adolescentes, eles vão ter que continuar ali, ali ou em algum outro espaço. Eles vão ter que continuar ainda em condições inadequadas, ainda continuarão sob a guarda indevida e inadequada da Polícia Civil, bem como as mulheres, que será objeto, lógico, de uma nova luta. Mas a luta mais premente, mais urgente, mais necessária para o bairro, para o cidadão, para o preso, é a questão do preso, homem, adulto, que permanece na cidade aguardando o seu julgamento. Eu acredito que esse problema, embora se arrastou durante 10 anos, sem dúvida alguma, mas como está na iminência da construção, os contratos já estão assinados, a empresa já está contratada, eu tenho convicção que ainda este ano, ou no início do próximo ano, mais tardar, estará resolvido. Eu acho que o que eu vou dizer também, talvez fuja até do assunto, doutor Paulo, e todos os senhores e senhoras aqui presentes, mas a base de tudo isso, não é? Ainda é a família. Eu acho que se nós tivéssemos famílias estruturadas, nós não teríamos FEBEM, nós não teríamos cadeia, teríamos um ou outro delito, não é?
vimos, até acompanhamos hoje aí pela imprensa, que uma moça, porque roubou um shampoo e um condicionador, ela ficou um ano presa, não é verdade? Quer dizer, o porquê fazer isso? Por que roubar aquela coisa toda? Não é um crime tão sério, mas como rouba isso? Ela podia ter roubado grandes coisas, podia ter praticado algum sequestro. E quando eu falo da família, eu cito um caso que aconteceu há 15 dias, ontem, aqui na esplanada do Monte Castelo. Nós temos aqui a nossa gloriosa guarda municipal, que cuida dos próprios públicos, e a Câmara é um dos próprios públicos. Estava aí em cima, conversando com outro, aí ele chamou, e três meninas, possivelmente da escola aqui do lado, em horário de aula, elas não tinham ido para aula, estavam com 1 litro de bebida alcoólica. Os guardas cumpriram com sua missão, pegaram as meninas, colocaram na viatura, levaram para a DDM, acionaram o conselho tutelar, e a primeira atitude foi ligar para as mães. Ligou para uma delas, a mãe chegou na hora. Eu, como mãe, digo, é atitude, sim, certa, correta, que me perdoe o novo código aí do menor. A mãe pegou a menina de pé do ouvido, como a gente fala em casa, né? Então, é por aí. Quer dizer, não foi assim que eu te ensinei. A outra mãe queria esganar a menina. Quando ligaram para a casa da mãe da menina que havia comprado a bebida e que, de acordo com o guarda, era um licor de café com uma marca estranha, que nem sabia que porcaria, literalmente falando, tinha dentro, ligaram para a mãe, ela disse, olha, agora eu não tenho ônibus aqui, põe a menina no ônibus e manda ela para casa. Disse, não, senhora, é só a senhora quem vai retirar a menina daqui. A partir de agora, enquanto a senhora não vier, ou seu marido, ela ficará no conselho tutelar. Então, veja, quer dizer, a diferença. As duas mães chegaram querendo enforcar as meninas, que é a primeira atitude que a gente tem, não é? Sensato ou não, é a primeira coisa. E aí, a outra, que era a causadora, não é, da coisa, que comprou a bebida, mas falou, não dá para eu ir, eu vou mais tarde. No fim, acabou indo e apanhando a menina, e ouviu poucas e boas da doutora Fátima Giacete na DDM. Então, eu acho que é tudo aí. Tudo começa na família, na estruturação, não é? Se você deixa, descamba mesmo. Porque aquilo que a gente ensina dentro de casa, que procura ser, não sabemos se somos, mas procuramos ser o correto, é sempre o pior, né? Da porta para fora é que estão as coisas boas, né? Entre aspas, a droga, a lícita, a ilícita, o sexo desenfreado, enfim. E depois o que acontece? É FEBEM, é o cadeião e é o centro de detenção provisória. Então há que se fazer um trabalho de base lá embaixo, naquele pai, naquela mãe, falta tudo dentro de casa, mas que pelo menos ele dê uma educação para essas crianças. Estamos esgotados agora. Ah, não, nós temos ainda o companheiro Toninho, lá de Várzea Paulista. O senhor gostaria de dizer alguma coisa, vereador? Depois nós vamos passar a palavra às pessoas inscritas. Eu, em primeiro lugar, gostaria de pedir desculpas aí por ter chegado atrasado. A gente tinha uma reunião em Tupéva e eu fui para lá e fui comunicado. Eu já estava lá, que não ia ter mais a reunião, né? E o fato também, assim como o companheiro, acho que foi o Tico, ele disse que estava cuidando de um problema de enchente, então Itupeva também, infelizmente, foi inundada, e por esse motivo foi dispensada, então, a reunião, e eu, até então, já recebi o convite para estar aqui, como a nossa reunião lá teria sido marcada antes, eu dei preferência para lá, mas gostaria de estar aqui parabenizando o companheiro Gerson Sartori pela iniciativa, também parabenizando a presidenta da casa, a doutora Ana Tonelli, também pelos trabalhos que vem realizando na região, né, aqui de Jundiaí, né, a gente já acompanhou vários debates, várias audiências aqui, e gostaria de parabenizá-la pelo trabalho, né, realizado aqui na cidade de Jundiaí. Também parabenizando o doutor Paulo, né, pelo trabalho que vem prestando também, eu digo região de Jundiaí, porque a gente não pode deixar ou excluir Várzea, Campo Limpo, Itupeva, porque, na verdade, o cadeião de Jundiaí não é um problema só da cidade de Jundiaí. É um problema regional, a gente sabe disso,
tem pessoas, inclusive, da cidade de Várzea, aqui no Careião de Jundiaí, e assim como a FEBEM também não é um problema só de lá da cidade de São Paulo, é um problema do estado de São Paulo. Sei muito bem também que tem vários adolescentes da cidade de Várzea na FEBEM. E gostaria, então, assim, de parabenizá-lo, né, pelo trabalho e dizer que é um problema, sim, que preocupa a região toda, que preocupa também esse vereador. Como militante de igreja, a gente vê a dificuldade que a gente encontra na região referente a esse tipo de problema, que seria a criminalidade e tudo mais que vem acontecendo na nossa região. E quero dizer ainda que eu estou plenamente de acordo com a doutora Ana Tonelli, a presidente dessa casa, quando ela disse que a família tem que ser estruturada. Tem mesmo. Há 30 anos que eu trabalho com pastoral de juventude, trabalho com famílias, indo, procurando, tentando, né, passar o conhecimento que a gente tem, aquilo que a gente pode estar ajudando, e a gente percebe claramente que se a família não tiver estrutura, é complicado. A tendência é sempre piorar, né, essa situação aí. E eu até deixo aqui um apelo para que nós também, como legisladores, possamos estar aí fazendo alguma coisa no sentido de que a família possa ser um pouco mais estruturada. Quem sabe até uns encontros, sei lá, unirmos com as igrejas, seja ela qual for, católica ou evangélica, e enfim, né, todas as pessoas que estão preocupadas nessa área, de estar aí dando conhecimento para as famílias, para que a gente possa então, como se diz, matar o mal pela raiz. Não adianta a gente ir lá em cima, né? Eu acho que a gente tem que prevenir, é melhor do que remediar. Então eu vejo que está de parabéns Gerson e também a companheira Ana Tonelli, presidenta desta casa. Muito obrigado. Obrigada, vereador, pelas palavras. Primeiro inscrito para falar, ele quer falar como cidadão, Dr. Douglas Mondo. O senhor pode se utilizar aqui da tribuna? Eu acho que é mais fácil, vereador, até porque nós estamos gravando, não é? E fica mais fácil para todo mundo. Bom dia a todos, a todos os amigos presentes. Ana, parabéns, né, pela condução dessa casa, está brilhante. Gerson, por esse trabalho incansável e agora também na área da segurança. O Paulo, que está aí há 10 anos, nós ficamos. Eu até, quando você falou, Silvana, me senti velho, né, porque eu olhei para a Ana, eu falei, meu Deus, eu estava com a Ana Tonelli brigando no BNDES com a Argos. Depois, com a Silvana, nas rebeliões, né, com o Gerson aí na TV Japi Mais, TV comunitária, quer dizer, já é um, né, e chegamos aí aos 51 anos e a gente percebe que, de repente, as coisas sempre são embrionárias, né? Por quê? Porque não se muda a essência, né? E a essência que deve ser mudada, acho que o vereador ali foi tão brilhante, né? E falando, a gente tem um problema sério de ética social, né? Que é a falta de respeito entre as pessoas, né, e entre as camadas sociais, e isso gera toda essa dificuldade, né, e todos esses distúrbios que culminam com o quê? Culminam com a gente discutindo a pena privativa de liberdade. Olha quanto ignorantes que nós somos, né? E quanto no fundo do poço da essência humana nós estamos, porque nós estamos discutindo hoje como fazer para deixar um ser humano preso em jaulas que sequer nós colocamos animais. E nós achamos normal. Nós chegamos a ponto de achar que isso está perfeitamente normal, construirmos jaulas para seres humanos. E nós não pensamos em mudar a essência do ser humano. Eu acho que o grande erro está aí. Eu fiz um trabalho em 10 anos de experiência, eu quero depois passar para essa casa, eu acho que eu posso dar a minha contribuição, né? Que se nós não mudarmos toda uma estrutura do sistema de justiça, nós não vamos resolver o problema com a construção de um simples prédio. Né? E um prédio que vai abrigar pessoas que lá estão aguardando para cumprir uma pena privativa de liberdade. Quando nós temos ali, inclusive, crianças, que nós não estamos preocupados com isso, cumprindo penas privativas de liberdade. Isso é terrível, né?
Então, nós temos que mudar toda a essência. Nós temos que mudar, primeiramente, nós temos, só para me alongar um pouquinho, eu vou ser um pouco didático, mas é necessário, nós temos uma polícia militar que ainda guarda uma estrutura falida em todo o seu sistema de funcionamento, que não mudou há séculos. Está aí há anos com a mesma estrutura militar, com a mesma estrutura hierárquica, com a mesma estrutura de falta de salário, de falta de armamento e de falta de desenvolvimento de polícia. Né? E continua a mesma coisa e não se discute isso. Nós temos uma polícia civil que, na verdade, também não se aperfeiçoou, também não se desenvolveu, também não teve cursos, também guarda ainda um sistema de desvio de função e está trabalhando normalmente, e nós estamos suportando isso. Né? Depois, quando isso se resolve a questão do crime havido, se vai para um órgão chamado Ministério Público, que fica em cima, se você conversarem com qualquer promotor público, ele vai ter N processos em cima da mesa dele que não servem absolutamente para nada. Sabe por quê? Porque se eu checar aqui agora e der um tapa na cara do Dr. Paulo, com todo respeito, eu vou pagar uma cesta básica. E olha lá se eu pagar essa cesta básica. Tá? Então chegamos a um desrespeito total em relação ao quê? Em relação à relação humana entre os cidadãos, né, deste país. Depois, se concluir o inquérito policial, virar processo e eu for condenado, vai para uma execução penal, que é outro juiz, e aí vamos supor que eu seja condenado à pena privativa de liberdade. Eu vou para onde? Não tem nem onde me colocar. Não é isso? E nós estamos discutindo o quê? A questão do local. Se nós nunca defendermos ou deixarmos de defender a estrutura, a mudança de estrutura de justiça nesse país, nós nunca vamos chegar a uma solução. Por quê? Agora nós estamos pensando que solucionamos o problema? Não solucionamos, muito pelo contrário. Né? Nós vamos ter um local lá onde a gente vai deixar algumas pessoas que estão aguardando a pena. Depois, como já dito aqui várias vezes, vai para um sistema prisional falido que não tem vaga nem para um. Vai precisar colocar uns 100, que você deve ter lá mais ou menos já condenado. Não é isso? Vai colocar onde? Explicam para mim. Olha a batata quente que, inclusive, o governador tem na mão. Porque vai desativar. Todos nós exigimos, ao longo desses anos, a desativação. E tem uns 80, 100 pessoas lá que não tem para onde pôr. E não tem. Não tem. Nós vamos tirar o problema daqui e vamos transferir para outra cidade. Alguém vai pagar por isso. E as nossas 20 e poucas crianças, que, infelizmente, nós colocamos na pena privativa de liberdade. E que nós ainda somos hipócritas o suficiente para colocar num campo de concentração. Porque se a FEBEM, da maneira como está, não for campo de concentração, é só fazer a verificação com os campos de concentração da Segunda Guerra. Vocês vão ver que é exatamente igual. Né? A civícia, a todo tipo de afronta ao ser humano, e depois quer que ele venha aqui fora fazer o quê? Ele vai nos matar, e com toda razão. Quando ele me assaltar e me matar, eu tenho que bater palma para ele, porque no mínimo eu faria isso. Se eu for colocado dentro de uma cela com vários adolescentes que vão abusar de mim, me bater, me queimar com cigarro, desculpa, eu saio de lá e mato uns 30. Não é isso? Acho que todos nós faremos isso. Então, isto precisa ser solucionado? Sim. Com construção de unidade privativa de liberdade? Não. Só que na lei determina que, em alguns casos, quando o menor já passou por um grau de periculosidade, ele precisa ter a pena privativa de liberdade. Só que nós devemos desenvolver isso em outro sistema. Quando eu estava na presidência do Conselho, eu tive contato com um sociólogo PhD em sociologia carcerária, e ele se chama Pedro Escuro Neto. Essa pessoa trouxe um sistema para Jundiaí, eu não consegui implantá-lo. Por quê? Porque o Estado não o quer. O Estado é completamente omisso em relação a isso, que são os menores que delinquem ou que estão em situação de risco social, passado até aquela condição que nós criamos, o Sorriso Contente deu certo, de que ele teria, né, em câmaras restaurativas, onde ele teria o confronto com a sua vítima e solucionado, através de psicologia, né, o seu objeto do desejo. Porque imagine o garoto lá da periferia, né, sem condições alguma. Eu, traficante, ofereço R$500 para ele para ser mula para mim, e o Estado não soluciona a questão da família dele, ele vai trabalhar para mim, óbvio. Não é isso? E quando ele tiver em abstinência de crack, ele vai matar por isso. Então, esse sistema, nós não conseguimos implantá-lo, e está sendo um tremendo sucesso no Rio Grande do Sul.
Por quê? Porque lá teve uma cidade, as autoridades do Estado representando aquela cidade aceitaram o programa. E aqui não. E aqui eu não consegui. Então, N projetos que nós tentamos ao longo de 10 anos não foram possíveis. Por quê? Porque ainda tem afronta da Polícia Militar com a Polícia Civil? Sim. Hipócrita quem diz o contrário. Com a Guarda Municipal, diminuiu um pouquinho porque o Jovair está lá. Né? Cadê a Polícia Militar sentado aqui? Me parece, eu recebi uma notícia que amanhã o Tenente Coronel Jovair está indo embora. Que vá, de bom grado. Quem? Né? Osni, que vá e vá tarde. Não é isso? Né? Eu estou dizendo aqui livremente e tenho sempre a coragem de dizer que vá tarde. Porque fez um malefício para essa cidade tremenda. Tremenda. Porque na única vez que nós afrontamos o Estado para que se sujeitasse às condições desta cidade, o Estado resolveu acabar com a representação popular. Para que não afrontasse um poder, que é a Polícia Militar, que tem, inclusive, uma justiça própria. Como se isso, né, fosse um privilégio. Meu Deus do céu. Então, eu quero deixar aqui esse trabalho que eu fiz, né, com a experiência de 10 anos, e desejar, olha, o Gerson Dia me inquiriu, fez inclusive uma moção de restauração do CONSEG. Me parece que o Paulo já recebeu lá também alguma orientação do Conselho Estadual para que se criasse de novo o CONSEG. Só que é o seguinte, o Estado não cabe ao Paulo, não cabe à Polícia Militar, não cabe ao Estado dar aquilo que é inerente às pessoas, que é o seu direito de exigência de quê? De uma modificação social. Isso tem que partir da população. Não é isso? Eu estou disposto a colaborar com a minha experiência de 10 anos nisso. Eu disse ao Gerson que eu não aceitaria a presidência, não aceitaria formar de novo. Por quê? Porque eu tenho o desgaste emocional de 10 anos que eu dei na minha vida para isso. Não é isso? Hoje eu estou colaborando de outra maneira. Mas nada impede que eu possa colaborar com a minha experiência. Mas a população deve, urgentemente, e através até do apoio dessa casa, né, de todos os vereadores, de todos os líderes da cidade, formar isso, sim. Por quê? Porque só vai fazer com que o Estado funcione se o cidadão exigir. Eu sempre digo o seguinte, olha, direito enquanto avanço social não se deve, não se cede, né, não se transfere gratuitamente, se conquista. Não há direito da cidadania dada pelo Estado. Isto não existe, isto é uma falácia. Só existe como? Conquistado pelo cidadão. Então, deve, de novo, e é necessário que a população faça frente ao Estado para que funcione? Sim, senão não vai funcionar, com todas as falhas que eu disse. Tá bom? Então, deixo aqui a minha contribuição a esta casa, né, com 10 anos de experiência, como eu acho que deveria ser o sistema de segurança. Não compete, óbvio, 99% à Câmara Municipal, mas uma maneira de deixar um registro histórico para quê? Para que, como todos nós, enquanto cidadãos, possamos aí batalhar sempre uma vida mais justa e mais digna para todos. Obrigado. A presidência agradece, doutor Douglas, todo o seu conhecimento, o seu desprendimento. Muito obrigado pelo documento. E não é porque o senhor foi companheiro da vereadora Silvana, que estivemos lá no BNDES juntos, né? Que sejamos velhos, não. Olha, não aparentamos idade, não é isso? E a gente aqui reforça aquilo que agora eu consegui, um companheiro ferrenho também na defesa do Poder Legislativo, que é o vereador Luiz Fernando, me reportando aquela nossa ida ao Rio de Janeiro, eu, o senhor, a Silvana, ex-funcionária da Argos, e a Lourdes, não é? E não fomos de avião, não. Fomos com o velho Opala da Câmara Municipal, apertadas atrás em 3 pessoas, 7 horas de viagem para ir e para voltar, indo ao BNDES para tentarmos ajudar na solução do problema dos ex-funcionários da Argos. Então, era assim que funcionava, vereador. Avião, nem pensar, nós somos, era no Opalão velho mesmo. Então, quando se fala que tudo tem a ver com a Câmara, tudo tem a ver com a Câmara, porque nós somos os representantes da população. Podemos não ter o poder legal de estarmos fazendo leis para resolvermos determinadas situações, mas nós temos sim, por dever de ofício, e todos nós, os 16, o fazemos, e o senhor sabe disso,
toda vez que a população nos procura, nós tentamos encaminhar para os locais. Então, foi aí que nós fizemos aquele trabalho lá, junto ao BNDES. Nem me lembro mais que ano foi, mas como é bom, nós temos história, né, para escrever. O próximo inscrito é o senhor Roberto Leme, que é o presidente do Sindicato da Limpeza, que também fará uso da tribuna agora, falando na moção do vereador Gerson Sartori. Bom dia a todos, bom dia, né, ao Gerson Sartori pelo convite, Ana, Dr. Paulo Bicudo. Eu participei durante 5 anos do Consegue também, junto com o Douglas Mondo. A gente viu toda a dificuldade e também as conquistas que o Consegue, né, teve nesse período. A discussão do cadeião é uma coisa que vem, Mauro Menuc trouxe aqui, né, também muitos deputados aí importantes do nosso estado de São Paulo para discutir a questão do cadeião, e hoje eu acredito que o cadeião, graças a Deus, né, vai terminar. Acho que uma história acabou, eu acho que a gente vai ter só como vantagem. Eu acho que, eu deixo aqui até uma dica, né, para a imprensa de Jundiaí, deveria até se fazer um filme da história do cadeião de Jundiaí, como foi feito do Carandiru, porque tem que guardar, é uma coisa que vai ficar por muito tempo, e eu acho que é importante. Eu acho que a minha presença como sindicato de trabalhadores, que tem aí muitos da nossa categoria, que também tem filhos que estão lá dentro, tem parentes que estão lá dentro, como todos nós, isso aí é um mal que são de... Hoje a gente vê muito mais a criminalidade dentro do meio, vamos dizer, da classe média alta do que do pobre. Então a gente não sabe o que está acontecendo, Ana, né? Hoje está difícil você controlar. Mas eu só quero deixar bem claro aqui o seguinte: o Douglas disse sobre a questão do Consegue. Eu participei do Consegue, nós conseguimos reunir, nesse período, né, doutor Paulo, grandes autoridades. Nós tínhamos lá de terça-feira, todos os secretários participavam, transporte, educação, o doutor Paulo, tenho muita saudade também, né, do nosso amigo delegado, doutor Júlio, né, que, né, infelizmente já foi um grande lutador pelo Consegue, um homem que batia firme, né, tinha sua posição. Então eu acho que o Consegue tem que voltar, né, já que, vamos dizer assim, vamos aproveitar o fim do cadeião e trazer o Consegue, porque a gente conseguia reunir a grande massa. A gente sabe que é importante o Consegue, hoje ele é regional, né, nos bairros tem o Consegue, mas a gente acredita que não tem a mesma força que tinha. Por exemplo, terça-feira nós tínhamos lá o doutor Paulo, nós tínhamos o Sacramone, nós tínhamos o pessoal da educação na época, o Walter, tudo que era discussão hoje, né, por exemplo, Tico, choveu, mas a gente estava reunindo hoje no Consegue, vinha discutir a questão do barraco que caiu lá no São Camilo. A discussão do Consegue não era só segurança, era prevenir algumas coisas. Por exemplo, nós conseguimos mudar uma história quando fundou o Hopi Hari, que é do setor nosso, né, de serviços. Nós descobrimos ali, faltando alguns meses, que ia inaugurar o Hopi Hari e não tinha uma alça de acesso que ia parar o trânsito aqui em Jundiaí, com a chegada de 10, 12 mil carros no Hopi Hari. E com a Polícia Rodoviária junto, o Autoban, Prefeitura Municipal, todo tipo, né, todas as pessoas que participavam, Guarda Municipal, Polícia Militar, nós conseguimos mudar. Então, quer dizer, hoje, na rodovia Justa Reserva, você não pode mais, né, hoje, transportar produtos químicos. Foi uma conquista do Consegue. O Sorriso Contente, um monte de projeto, Ana, que é importante, a gente sabe. E só para, né, para terminar aqui uma fala, a Ana falou sobre a questão da família. Esses dias eu fui no lar Galeão Coutinho, e eu conversava com o presidente, ele falou uma coisa interessante, que você falou sobre a família, que eu acho que é muito mais importante também, é a questão da criança, porque ele falou que uma criança lá no lar Galeão Coutinho, o dia todo, custa R$90 para ele. E quanto custa hoje um garoto na Febem ou um preso? Né? Então, quer dizer que eu acho que é importante também, vocês têm um poder muito maior do que o nosso, né? A gente é entidade, a gente é só na nossa categoria também, mas uma coisa importante é a creche, é a escola. A gente sabe que Jundiaí é uma educação muito boa, tem creche, mas precisamos de mais. Por quê? Porque eu acho que se começar lá, como ele falou para mim, o presidente lá do lar Galeão Coutinho, é que muitas crianças que estão ali estão fora da criminalidade, que a maioria das crianças que estão ali são todas da Vila Ana, de bairros, né, de bairro carente, que estão ali. Quer dizer, se não tivesse ali 90 crianças, 100 crianças, estariam na rua. Então, grande importância, né, eu acredito que aqui está no poder de vocês, né, que é a Câmara Municipal, é investir, né, logicamente, nessa área mesmo, é continuar nisso aí, na creche, centro esportivo, que é importante, eu acho que não, mas é, né, importante. Você vê em Cuba, tem muito mais atleta do que estudante, porque sabe que é no esporte que você consegue tirar a criminalidade. Então, está de parabéns aí o Gerson Sartori, né, por essa atitude,
O Ari também ontem também divulgou o fim do Cadeião, aos vereadores. Eu acho que tem muita gente, né, Ana, que participou dessa discussão do fim do Cadeião. Nós temos até alguns vereadores também que de repente não estão mais com a gente, como o ex-prefeito o Fávaro, né, que também que participou. Então, é uma discussão de anos que eu acho que tem que estar registrado, como o Gerson falou, muitas pessoas podiam estar participando desse evento, que vai ficar na história de Jundiaí, o fim do Cadeião e, se Deus quiser, a volta do Consegue, que vai ser de grande importância para essa cidade. Muito obrigado. Sem dúvida, Roberto, e a gente se lembra, sim, da sua participação, da sua luta também no Consegue. E você tem razão quando você fala em creche, quando você fala no Lar Galeão Coutinho. São crianças que têm os pais trabalhando fora de casa por necessidade, não é? E deixam as suas crianças, os seus filhos lá. Mas nesses locais eles têm realmente um tratamento como se fosse a família, não é? Com essas orientações e tudo mais. O triste, como você diz, são essas crianças que vivem nas ruas, não é? E sem estrutura nenhuma. Apenas um caso bem pequenininho, Dr. Paulo, Gerson e os companheiros aqui presentes, quando nós fazíamos parte do grupo Frater, que era do Dr. Reinaldo Basile, ficou mais de 20 anos aí, chegava na época, no final de ano, nós chegamos a levar 600 crianças no Play Center. Nunca houve nenhum problema, ia, voltava tranquilamente. Um dia, Dr. Paulo, faltava uma criança. E contava no ônibus e faltava uma criança, escurecendo e todo mundo desesperado, todo mundo apavorado. Aí o pessoal lá do Play Center começou a ajudar a procurar. Onde foi encontrado? Era de um dos barracos do São Camilo. Era um menino de 10 anos, ele estava debaixo de um dos brinquedos, na máquina, agarradinho a ela, porque ele não queria mais voltar para a casa dele. Quer dizer, o mundo dele era aquilo, que ele... Aquilo era uma coisa fantástica, e saber o que ele ia ver dentro do barraco era a briga da mãe, era o pai bêbado, era a mãe levando todo tipo de homem para dentro do barraco, na presença dos filhos, e ele não queria voltar para casa. Aquilo comoveu a todos nós, né? E essa é a realidade que, infelizmente, muitas crianças vivem aqui, não só em Jundiaí, mas no nosso país, não é? Nossa amiga Leonina Schiavo, que representa nesse momento o deputado estadual, federal, nosso ex-companheiro de casa, o Durval Orlato, mas eu acho que principalmente ela vai falar como moradora do Jardim Paulista, vizinho à cadeia do Anhangabaú. Sem dúvida, Ana. Bom dia a todos, meus respeitos à mesa, parabéns pela iniciativa. E é mesmo como moradora que eu prefiro me pronunciar, porque a vereadora Silvana me fez lembrar da data da rebelião de 95, eu já era moradora do Jardim Paulista, bem ali, paralela à Coleta Ferraz de Castro, ou seja, escorregou do Anhangabaú, tá na minha rua. E nós tivemos o bairro invadido por alguns fugitivos, né, do Cadeião, em horário de almoço, horário em que alguns pais recolhiam os filhos de um dia de pré-vestibular, e, por acaso, um desses moradores, um médico que mora na rua de cima da minha casa, teve o carro roubado por um desses fugitivos. A minha vizinha deu água na mangueira que lavava o carro na rua, despreocupadamente, né? Então, a gente, essas questões todas que foram levantadas aqui, eu endosso, e não cabe agora repetir todas, mas, como assistente social, eu também gostaria de estar no espaço discutindo a prevenção. É uma pena que o tempo passe e a gente repita sempre a mesma discussão, sem ver um encaminhamento apropriado para os fatos. Então, todo esse caos que nós enfrentamos do ponto de vista social é devido a essa discussão inadequada que não prioriza a causa e se preocupa com as consequências sempre. Talvez porque a causa não dê ibope, né? A gente vai discutir prevenção, vai discutir infraestrutura, né? Vai discutir aquilo que melhoraria de fato a qualidade de vida do cidadão, não aparece tanto quanto esses alardes que uma questão tão grave como essa provoca.
no cadeião, o que a gente sente enquanto morador, não é? Já que não se toma cuidado com as nossas crianças, não se trata das crianças como elas mereceriam ser tratadas, né? Já que nós não nos preocupamos com a gestante, né, que está aí gerando uma vida que deveria ter todo o cuidado para que essa vida já encontrasse um mundo diferente, então nós temos que recolher das ruas os infratores e, no nosso caso, colocar dentro da casa dos moradores do Anhangabaú, dentro das creches, né? Dentro de clínicas, dentro de escolas, porque é assim que a gente se sente, infelizmente, convivendo com o risco. Agora, aproveitando o fato que ocorreu em 95, o que eu gostaria, assim, de perguntar aos técnicos da área de segurança é o seguinte: não há nenhum mecanismo que possa provocar uma informação rápida para o entorno, quando da existência de uma rebelião, de uma fuga, para que as pessoas, no mínimo, se recolham? Porque, em 95, a gente prestou atenção e estava acontecendo alguma coisa grave, porque os helicópteros começaram a sobrevoar a região, né? Mas nós só fomos saber muito tempo depois. Quer dizer que se nos expusemos ao risco, porque também estávamos desconhecendo o que estava acontecendo do nosso lado. Então, eu gostaria que as pessoas que tenham a resposta pudessem nos informar a respeito. Obrigada. Doutor Paulo, gostaria de falar? Eu já participei, infelizmente, de diversas rebeliões lá do cadeião, diversos momentos de tensionamento. Às vezes a população não sabe, mas lá dentro existem momentos em que há um início e acaba havendo a inibição dessa rebelião ou dessa fuga em massa pelos agentes nossos mesmo, e a população não fica sabendo. Isso é o dia a dia. Pelo menos uma vez por semana se detecta lá um túnel em início de execução. Hoje está sendo realizada lá uma blitz geral. Nessa blitz, nós convocamos os policiais de todos os distritos. Hoje devemos ter lá por volta de 50 policiais fazendo essa blitz. Com certeza nós vamos encontrar brocas, nós vamos encontrar buracos, nós vamos encontrar celulares, enfim. É uma guerra instalada ali dentro. Então, não vejo, não me parece possível, viável, qualquer esquema para comunicação à população. Como a senhora falou, em 95 houve uma rebelião e com resultados desastrosos. Tenho a impressão, não teria o número concreto, que naquela época a população carcerária deveria ser a metade do que é hoje. Então, realmente, sem querer dramatizar a questão, sem querer... Mas, na realidade, hoje é muito pior. Hoje, uma rebelião ou uma fuga em massa seria mais desastrosa que foi naquela época. Na realidade, o problema está no seu final. Vamos torcer, vamos não só torcer, mas ações deverão ser feitas durante esse período, no sentido de tentar, como tentamos todos os dias, inibir e manter os indivíduos lá encarcerados. Fica o compromisso, e ele não é nenhum compromisso, é a nossa obrigação, de todos os esforços são colocados à disposição da cadeia para que eles não ocorram as fugas e para que eles permaneçam encarcerados. Muito obrigado, doutor. Última pessoa inscrita a falar é a senhora Lucinda Cantoni Lopes, que é vice-presidente do Centro de Defesa da Criança e do Adolescente, o SEDECA Jundiaí. Aliás, uma batalhadora que a gente conhece há muitos anos também, sempre, aqui na tribuna, por favor, sempre em defesa da criança e do adolescente. A gente aproveita para cumprimentar esse trabalho da dona Lucinda. Eu agradeço, Ana. Não estou acostumada a falar no microfone, eu sou de trabalhar, não de falar, né? Mas, às vezes, a gente tem que falar. Para mim, foi uma tristeza quando eu vi que Jundiaí se sentiu
prestigiado, se sentiu que estava ganhando com a vinda do CDP. Uma instituição do jeito que vem, que não, a gente sabe que não tem nenhum processo educativo, são coisas do século passado, um lugar onde tem mais de 700 pessoas especiais presas. Então, eu acho que Jundiaí não devia estar contente, devia estar lutando que tivesse, sim, mas num modelo diferente. Não com mais de 700 pessoas juntas. Eu imagino que processo educativo vai ter, imagine nós, diariamente, com 700 pessoas em volta. Então, para mim, isso é uma tristeza. Tem que desativar o cadeia? Tem. Tem que ter um outro processo? Tem. Mas eu não me conformo ainda de Jundiaí aceitar esse sistema. Eu acho que a gente devia estar lutando para outro sistema e não para esse, né? O que também eu questiono, o nosso governo participativo aqui no município, né? Então, foi uma promessa de campanha do prefeito, e hoje eu fico surpresa que existe audiência pública para funcionários públicos, principalmente os comissionados, e audiência pública para a sociedade civil. Enquanto a gente continuar, cada um trabalhando do seu lado, e não ter a participação, cadê o governo participativo? E o que adianta a gente vir aqui falar para nós mesmos, porque o governo faz a audiência dele, ele continua cuidando com a elite e não aberto para o povo. Então, acho que Jundiaí está sempre perdendo com essa questão. Sabe? Eu acho que o governo participativo está muito longe de acontecer no nosso município. É por isso que a gente está nessa situação com toda essa fragilidade no município. Na verdade, a gente sabe que o nosso município é um município do faz de conta, que tudo é de primeiro mundo, que tudo é saudável, que tudo é lindo, é maravilhoso, a educação é comparável com a do Japão. Eu duvido que no Japão tenha meninos de 13, 14 anos, numa sexta, sétima série, que não saiba ler. Aqui, qualquer escola estadual tem pelo menos 5. E a nossa educação é comparada com a do Japão. Então, é a cidade de faz de conta, porque quem responde aos questionários, quando vem as pesquisas, não é a população, não é a sociedade, é uma, duas pessoas que respondem. Isso não é passado para o povo, para ajudar na participação desses questionários. Por isso que nós somos uma cidade de faz de conta, né? Agora, quanto à questão dos adolescentes que estão acautelados no cadeião, eu queria saber se as autoridades já têm uma previsão, né, já que daqui 8 meses o cadeião vai ser desativado, o que vai acontecer com os adolescentes? FEBEM não, porque não é o caso da FEBEM, né? Eles ainda não foram julgados. Então, eu gostaria de saber se já tem, porque eu sei que tem um grupo discutindo isso. Eu gostaria de saber se a presidente da casa, se os vereadores estão fazendo parte desse grupo que está discutindo, se o delegado está fazendo parte desse grupo. Sabe, eu gostaria de saber como está a participação da comunidade com esse grupo nessa discussão. E também eu queria sugerir para a casa que faça bem próximo a uma audiência pública para discutir a questão dos adolescentes que transgridem aqui no nosso município e na região, mas que tenha nessa audiência pública a presença do promotor, do juiz da vara, do presidente do Conselho da Criança, do prefeito, porque senão a gente fica aqui brincando, né? Só isso, obrigado. Bem, respondendo a dona Lucinda, primeiramente eu quero dizer para a senhora que nós podemos até discordar desse modelo. O modelo é o existente no Estado. E se nós não fôssemos acatar, sabe Deus quando o cadeião sairia do Anhangabaú. Quanto à reunião de ontem, aqui cabe uma defesa ao Poder Executivo, que foi amplamente divulgado pela imprensa, foi amplamente divulgado pelas rádios, no meu programa da manhã, na Dumont FM, das 6h30 às 7h30, nós divulgamos, a Difusora divulgou, a Rádio Cidade divulgou nos seus programas jornalísticos. Então, foi realmente uma reunião aberta a toda a população jundiaiense, e não só aos comissionados. Eles lá estavam, mas toda a população foi convidada através da nossa imprensa. Com relação a essa reunião que está acontecendo, a esses encontros que estão acontecendo, eu acho até que é o doutor Paulo
quem vai poder, com mais categoria, estar dizendo se ele tem participado, não é? Se ele tem conhecimento sobre essas reuniões, que nós aqui com certeza não temos. E ainda com relação à ausência aqui do Ministério Público, da promotoria, não é? Da magistratura, e também dos representantes do Executivo, todos foram convidados. Lamentavelmente, eles não comparecem. Então, nós temos aqui a boa vontade, no caso da FEPASA, do vereador, me perdoe a ausência, doutor Cláudio Miranda, que fez a sua explanação sobre a moção, do Gerson Sartori, o vereador, que também ele convidou, nós enviamos através da Câmara todos os convites a todas as autoridades da cidade de Jundiaí. Infelizmente, só quem respondeu, quem disse presente, foi o nosso queridíssimo seccional, o doutor Paulo, que participa de todos os eventos ligados à área da segurança da nossa cidade. Então, se o doutor Paulo quiser falar, o Gerson vai falar alguma coisa antes. Rápido. Foi 80 convites para a autoridade, mas os convites que nós fizemos para a população do Anhangabaú, ainda sabendo que é um horário um pouco complicado para a população participar. Às vezes tem isso. Nós, vereadores, fomos na reunião do Poder Executivo. Infelizmente, ele não mandou representante, como outras autoridades que eu acredito que deveriam estar aqui e não estão. Infelizmente, às vezes o pessoal não quer o debate e não quer construir soluções. Quanto à questão da FEBEM e do CDP, desse modelo que está aí, infelizmente, não foi o modelo que eu posso dizer, a minha bancada do PT, os meus amigos do PT que estão aí, defendemos. Nós defendemos a candidatura do José Genuíno, mas quem ganhou o governo do Estado foi o Geraldo Alckmin, apoiado pela população com esse projeto que vem há mais de 12 anos. Isso também aconteceu aqui em Jundiaí, que é um projeto que está aí com quatro, como bem disse ontem o prefeito Ari, 4 anos do Benassi, 8 anos do Miguel e mais agora 120 dias do Ari, que dá por volta de 4.400 e poucos dias. Mas a população de Jundiaí, com mais de 50%, defende esse projeto. Então, a gente tem que, enquanto vereador, está fiscalizando, está lutando, propondo, mas a gente tem que respeitar a vontade da maioria que está defendendo, infelizmente, esse projeto, no meu ponto de vista, mas que eu tenho que respeitar. Quando eu respondi à vereadora Silvana, eu mais ou menos eu entrei nessa questão. Eu acho que existem aqui 3 situações em relação ao problema prisional. É do adulto, homem, da mulher e do adolescente. Com relação ao adulto, é o mais premente, e é o que está sendo resolvido, embora seja com esse modelo antigo, mas é uma solução e eu entendo que é um avanço. Com relação ao adolescente, não conheço, não participo, não vejo nenhum projeto em andamento na nossa cidade. Há uma perspectiva, entra ainda na possibilidade minha, não sei o que ocorrerá, porque, como eu disse, não participo de nenhum projeto em andamento a esse respeito, que os adolescentes continuarão inadequadamente sob a custódia da Polícia Civil, enquanto permanecer encarcerados aqui na cidade. Enquanto as mulheres estão em Itupeva, ainda também sob a guarda da Polícia Civil, inadequadamente, também desconheço qualquer projeto em andamento. Presidência agradece, como não há mais inscritos, eu peço ao vereador Gerson que faça suas últimas considerações para que possamos encerrar essa audiência pública. Bom, primeiro, agradecer a oportunidade, né, dos vereadores terem aprovado esse pedido de audiência pública, bem como ter aprovado a questão da SEI. E acredito que para todos nós que participamos aqui, para todos nós vereadores, ficou uma série de questões que vai dar para estar trabalhando aí nos próximos dias, né? Tem a experiência do doutor Paulo, que já se colocou à disposição para estar nos ajudando, nos auxiliando no que for necessário. Mas a gente viu aí a questão que foi muito bem colocado, que é esses 8 meses, né? Como que nós vamos proceder durante os 8 meses, 10 meses da construção, do perigo desse barril de pólvora estourar, como que a gente vai estar ajudando na pressão, eu acho que pode dizer isso também, além do diálogo, na pressão, para estar
saindo mais gente de lá, porque se em 95, como o próprio Dr. Paulo disse, tinha metade, um pouco da, mais da metade do que tem hoje, se acontecer hoje será um desastre, e a gente espera que não aconteça. E uma outra questão que foi bem encaminhada, tanto pelo Douglas, o Roberto, é a necessidade da retomada do CONSEG. E aí eu devolvo para a sociedade, como bem disse o Douglas, se é uma coisa da comunidade, nós nos unirmos enquanto cidadãos, sentar e começar a chamar o pessoal de volta para discutir e retomar o CONSEG, usando a sua experiência, do Roberto e das pessoas que participavam, que têm a vontade de ver retomado o CONSEG. Então, eu acredito que é só sentando, conversando, chamando o Dr. Paulo, chamando o pessoal da Polícia Militar, da Guarda, e todas as pessoas de boa vontade da comunidade, e retomar. E aí é questão de vontade social, mas vontade política dos cidadãos. Eu acredito que dá para a gente tá encaminhando isso, tá se somando nessa questão. Então, são essas as considerações que eu tinha a fazer, agradecendo a presidente da casa, agradecendo o Dr. Paulo Bicudo, as pessoas que estiveram aqui presentes, os vereadores, e dizer que a gente vai procurar fazer um grande trabalho, parece que o Luiz Fernando vai estar falando também, deve ser o relator da comissão de inquérito, mas vamos estar nessa batalha junto, para tentar somar, ainda que hoje não tenha aqui representantes do Executivo, da PM, do Ministério Público, e todos foram convidados, e também um número muito pequeno de moradores do Oiabaú, mas a gente vai lá voltar a conversar, a gente vai conversar com o Poder Executivo, não tem problema. A gente está aqui para isso, vamos atrás disso, para ver o fim desse cadeião, para ver, quem sabe, um modelo lá na frente melhor do que está aí hoje, mas, sem dúvida, a população tem que participar de audiência, a população tem que participar com o voto, a população tem que participar com as discussões, porque, senão, não adianta a gente chorar o leite derramado. Muito obrigado. Doutor Paulo, suas considerações finais? Gostaria de agradecer a oportunidade, me sinto lisonjeado pelo convite, é uma honra estar aqui, sendo tão bem acolhido, tão bem recebido. Eu percebo nessa oportunidade a chance da Polícia Civil em demonstrar também a sua preocupação com o sistema prisional, mas também de falar um pouco, e essa oportunidade me foi dada, das dificuldades que nós temos, do esforço que nós fazemos e em conseguir manter, pelo menos, estável a situação carcerária. Muito obrigado, estarei sempre à disposição para qualquer chamada. A presidência agradece e sabe dos seus afazeres, doutor Paulo. Mesmo assim, o senhor continua investindo, não gastando o seu tempo, mas investindo nessas explicações, nessas colocações que o senhor com sabedoria faz para a gente. Muito obrigado, então, doutor Paulo Afonso Bicudo, o nosso delegado seccional de polícia. Agradecemos a toda a imprensa, aos jornais locais, às rádios, às TVs, vereadores Carlos Kubica, doutor Cláudio Miranda, o Val, Felisberto Negri Neto, Gerson Sartori, o José Galvão Campos, que é o Tico, Júlio César de Oliveira, o Luiz Fernando Machado, a vereadora Marilena Negro e a vereadora doutora Silvana. Os companheiros da região, vereadores de Campo Limpo Paulista, o Joaquim César da Silva, o José Luiz, de Várzea Paulista, o Luciano Braz de Marques, o Claudinei de Lima Lunes, o Toninho, todos os funcionários da casa envolvidos nessa realização das audiências ou da audiência pública, com as duas matérias, as duas moções aqui discutidas, todos da população que vieram aqui hoje nos prestigiar. Eu cumprimento a todos, na pessoa do nosso companheiro Douglas Mondo, e aproveito para convidá-los a todos, podem descer aqui pelo centro mesmo, na nossa copa, para tomarmos um cafezinho. Sob a proteção de Deus, declaramos, então, encerrada a presente audiência pública.